Gislaine, o Roberto Simon e o colega Renato Nunes. E outros colegas também estiveram lá, o Anderson, alguns funcionários, gerentes e tudo. E, enfim, demos um apoio lá ao André. Tá bem? Bom, e de quebra recebi uma denúncia de uma obra sem placa e tal, que eu deverei encaminhar. Já está aqui. Está aqui com o cartão do denunciante, eu vou encaminhar. É assim, né? Bem, vamos lá. Retomando a ordem dos trabalhos, há uma solicitação de inversão de pauta em função de uma reunião paralela aqui, por conta da pauta de amanhã. Então, vai haver a necessidade de ausência da colega Lana Jubé e do colega Tostes para discutir um documento que vai ser apresentado amanhã ao plenário. Então, já com o acordo aqui do coordenador da comissão, a orientação é que o item 6.8, que vai ser relatado pelo colega Tostes, seja antecipado ao 6.5. Todos concordam, né? Podemos fazer assim, né? Tá bem? Então, temos uma sequência de projetos de deliberação plenária, de julgamentos de processos de fiscalização. O primeiro, então, será o de número 1000017082 de 2015. Tem como interessada a Vipaer, Agrimensura e Topografia, tem por origem o CAU Minas Gerais, e o relator da Comissão de Exercício Profissional é o colega Tostes. Eu peço ao colega Hugo, antes de passar a palavra, para que abra essa sequência de relatos, para conceder a palavra aqui à colega Maria Elisa Batista, né, conselheira por Minas Gerais, que tem uma manifestação a fazer, uma informação, uma manifestação ao plenário. Então, sim? Está bem? Então, por favor, Maria Elisa. Antes. Esses processos são processos que já vieram à plenária, foram retirados, e o CAU-MG me encarregou de esclarecer o seguinte, que a maneira como a fiscalização era feita era uma diretriz estabelecida no CAU-MG de considerar o CNAE como uma fonte de informação para fiscalização. Depois de um processo que transitou aqui, né, um recurso que transitou aqui, o CAU-MG está revendo essas diretrizes de fiscalização e está avaliando como que conduz lá os processos, né? E, nesse sentido, eu vou me abster nas quatro votações, eu acho que eles devem ser votados, o parecer da comissão, para a gente encerrar essa etapa, e esperamos que nos próximos processos eles venham fundamentados mais de comum acordo com as diretrizes do CAU-BR. É isso, obrigada. Obrigado, Maria Elisa. Acho que está bem informado e esclarecido. Passo a palavra, então, para o colega Hugo, para ele abrir a sequência, e em seguida o colega Tosh fará o seu relato, né? Por favor, Hugo. Boa tarde, colegas. Esse processo foi bastante debatido na nossa comissão. Todos os quatro têm o mesmo ponto de partida, e cada um tem suas peculiaridades. Então, nesse, o relator Tostes fez aí, e foi aprovado unanimemente lá na nossa comissão. Por favor, Tostes, seu relato. Bem, boa tarde a todos. Bom, processo de fiscalização do CAU-F número 10.0001.17.082/2015. Protocolo CICAL número 354-128/2016, assunto recurso ao plenário do CAU-BR, interessado Vipaé Limitada, origem CAU-MG. Item da pauta do protocolo CICAL 354-128/2016, recurso interposto ao processo de fiscalização do CAU-MG para apreciar o relatório e voto fundamentado. Relatório, conselheiro federal José Alberto Tostes. Data 8/7/2016. Histórico. Vem a exame desta Comissão de Exercício Profissional, CEP-CAU-BR, o recurso interposto pela empresa Vipaé Limitada nos autos do processo de fiscalização número 10.0001.170.82/2015,
e protocolo SICAL 354-128/2016. Em 13 de março de 2015, após pesquisa cadastral realizada no site da Receita Federal, por meio do Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, CNPJ, e pesquisa e inscrição nos Conselhos Profissionais de Engenharia, Arquitetura e Urbanismo, o agente de fiscalização do CAU-MG emitiu um relatório de fiscalização informando a situação cadastral da empresa e a notificação preventiva com a seguinte descrição e capitulação. Descrição: pessoa jurídica que se apresenta como prestadora de serviço de arquitetura verificado pela presença da atividade econômica KINAI 7111100, serviço de arquitetura, junto ao Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, sem registro em conselho profissional. Infração 10, ausência de registro no CAU, pessoa jurídica. Capitulação da infração, artigo 7º da Lei 12.378/2010, capitulação da penalidade, inciso 10º, inciso 11º do artigo 35º da Resolução 22/2012. Em 16 de março de 2015, a notificação preventiva de número 10.0001.170.82/2015 foi entregue no endereço registrado no CNPJ da empresa, informando que a mesma teria 10 dias a contar do recebimento daquele aviso de recebimento AR para regularização da situação. Em 31 de março de 2015, sem resposta do notificado e sem mudança na situação da inscrição da empresa nos conselhos profissionais e no CNPJ da Receita Federal, conforme pesquisa nos respectivos sítios eletrônicos, o CAU-MG emitiu o ato de infração número 10.0001.170.2002/2015. Em 14 de abril de 2015, o auto de infração de número 10.0001.170.82/2015 foi entregue no endereço registrado no CNPJ da empresa, informando que a mesma teria 10 dias a contar do recebimento daquele aviso para regularização da situação. Em 27 de maio de 2015, a interessada apresentou defesa ao auto de infração, alegando que a empresa não tinha exercido atividade de arquitetura e urbanismo, conforme o objeto social de prestação de serviços em agrimensura, além de que encontrava-se baixada na prefeitura e em processo na Receita Federal, conforme documentação apresentada. Em 20 de julho de 2015, a coordenadora da CEP CAU-MG, conselheira Rosemeire Romano, nomeia o conselheiro Cláudio de Melo Rocha como relator do processo de fiscalização para análise parecer. Análise eu vou falar mais lá adiante. Em 20 de julho de 2015, a CEP CAU-MG acompanhou o voto do relator e determinou em manter o auto de infração e a multa fixada em 10 vezes o valor vigente da anuidade. Em 24 de agosto de 2015, o CAU-MG comunicou à interessada a decisão da Comissão de Exercício Profissional e informou que a mesma poderia interpor recurso ao plenário do CAU-MG no prazo de 30 dias, a contar do recebimento daquele aviso de recebimento AR. Em 17 de setembro de 2015, a interessada apresentou o recurso ao CAU-MG, alegando que nunca houve ato infracional, a empresa não tinha exercido atividade de arquitetura e urbanismo, conforme o objeto social de prestação de serviço em agrimensura. Apenas o código de registro no KINAI foi inadequado. Nunca houve má-fé por parte da empresa, ausência de dolo e dano à sociedade, e a empresa encontra-se baixada na prefeitura e em processo na Receita Federal. Em 24 de novembro de 2015, a presidente do CAU-MG nomeia a conselheira Marília Palhares Machado como relatora no plenário do processo de auto de infração número 10.0001.170.82/2015. Em 13 de janeiro de 2013, a relatora apresentou seu relatório voto para orientar os conselheiros do plenário do CAU-MG e ser votado na plenária seguinte solicitando o arquivamento. Alegou que, abre aspas, a empresa está inativa há mais de 5 anos, mesmo antes da criação do CAU, e os fatos alegados pela empresa, através de sua contadora e depois de seu advogado, estão amplamente comprovados. Além disso, a escolha do KINAI se deu pela imputação da Receita Federal
e não por escolha dos sócios. A legislação nacional, determinando os códigos do CNAE, vem se alterando, e sendo que não há um CNAE específicos para o serviço de agrimensura. A realidade demonstra que a empresa não atua na área de arquitetura e urbanismo, não cabendo auto de infração e nem multa. Em 18 de janeiro de 2016, durante a 49ª plenária do CAU-MG 2016, por meio da deliberação plenária número 00490496665/2016, foi deliberado que o plenário aprovaria o voto da CEP CAU-MG da instância anterior que determinou a manutenção do auto de infração e a multa fixada em 10 vezes o valor vigente da anuidade, decisão contrária ao relatório voto apresentado pela relatora nomeada no plenário. Conclusão e parecer do primeiro relator. Após análise do processo, concluo que o auto de infração foi lavrado devidamente contra a empresa Vipaé Agrimensura e Topografia Limitada, CNPJ 02845-383-001-24, por entender que a inatividade da mesma não possui o condão de retirar-lhe a condição de infratora. Isto ocorre porque o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, de acordo com o artigo 24, parágrafo 1º da Lei nº 12.378/2010, e a autarquia federal com autonomia administrativa, que possui a função de disciplinar o exercício e a profissão de arquitetura e urbanismo no Brasil, tendo como fim a salvaguarda da sociedade brasileira da má atuação da profissão. Tendo a empresa o CNAE 7111-1-00, serviço de arquitetura dentre as atividades econômicas desenvolvidas em seu CNPJ. Esta se encontra apta ao exercício da atividade profissional de arquitetura e urbanismo e, portanto, existe o risco iminente de dano ou prejuízo. O artigo 1º da Resolução 28 do CAU-BR destaca a obrigatoriedade do registro do Conselho de Arquitetura e Urbanismo de pessoas jurídicas que tenham em seus objetivos sociais o exercício de atividades privativas e compartilhadas de arquitetos e urbanistas, considerando que a empresa está em processo de baixa, mas que ainda não retirou o CNAE 7111-100, serviço de arquitetura dentre as atividades econômicas desenvolvidas em seu CNPJ. Encaminha a deliberação da Comissão de Exercício Profissional do CAU-MG o seguinte parecer: manter o auto de infração número 10001-17082/2015, lavrado contra a empresa Vipaé Agrimensura e Topografia Limitada, CNPJ 02-845-383-001-24. Determinar que a multa seja fixada em 10 vezes o valor vigente da anuidade. Em 28 de janeiro de 2016, o CAU-MG comunicou à interessada a decisão do plenário do CAU-MG e informou que a mesma poderia interpor recurso ao plenário do CAU-BR no prazo de 30 dias, a contar do recebimento daquele aviso AR. Em 26 de fevereiro de 2016, a interessada apresentou recurso ao plenário do CAU-BR, solicitando que seja reconhecida a ilegitimidade do auto infracional e a consequente isenção da cobrança do mesmo. Em 30 de março de 2016, a presidência do CAU-MG juntou ao processo o extrato de ata da 49ª plenária do CAU-MG, parte referente ao auto de infração número 10.000.170.82/2015 e encaminhou à presidência do CAU-BR. Análise. Considerando o artigo 1º da resolução CAU-BR número 28/2012, que o requisito para exigência do registro de pessoa jurídica nos casos F é a constatação dos objetivos sociais da empresa e no exercício das atividades profissionais privativas de arquitetos e urbanistas, compartilhadas ou acumuladas com outras áreas profissionais. Considerando que os objetivos sociais são quem indicam com precisão e clareza as atividades desenvolvidas pela pessoa jurídica, estando descrita nos contratos sociais ou no estatuto das empresas. Considerando que as ações de fiscalizações empreendidas pelos CAUs UF devem proceder, segundo o inciso 7º do artigo 11º, da Resolução CAU-BR número 22/2012, com uma descrição minuciosa dos elementos que configure a infração à legislação profissional. Considerando que a visualização de cadastro de atividades de arquitetura e urbanismo
perante órgãos e entidades da administração pública, a exemplo do CNAE, Código Nacional de Atividades Econômicas, Cadastro da Receita Federal do Brasil, por meio das atividades econômicas primárias e secundárias, configuram mera indicação do exercício de tais atividades, não dispensando análise preliminar dos objetivos sociais das empresas ou provas da prática profissional para eventual lavratura de notificação ou ato de infração. Considerando que a empresa está inativa há mais de 5 anos, mesmo antes da criação do CAU, e os fatos de defesa alegados pela empresa recorrente por meio de seus representantes foram amplamente comprovados, e considerando que não houve a comprovação do exercício de atividades privativas ou compartilhadas de arquitetura e urbanismo por parte da empresa recorrente nos últimos anos. Considerando que, em 13 de janeiro de 2013, a relatora apresentou o seu relatório voto para orientar os conselheiros do plenário do CAU-MG, solicitando o arquivamento. O plenário CAU-MG optou pela manutenção do primeiro auto de infração e a multa fixada em 10 vezes o valor vigente da anuidade, decisão contrária ao relatório voto apresentado pela relatora nomeada pelo plenário, conforme decisão da CEP, da CEP MG, tá aí, CAU-BR, desculpe, na instância anterior. Conclusão. Mediante o exposto e à luz da legislação vigente, tendo em vista que as atividades desenvolvidas pela empresa recorrente, segundo seu contrato social, não são privativas de arquitetos e urbanistas, e a falta de comprovação atual no exercício de atividades técnicas de arquitetura e urbanismo, conclui-se que é imprópria a exigência de registro dessa pessoa jurídica junto ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo do CAU-MG. Voto. Pelo presente voto e relatório fundamentado, opto por recomendar ao plenário do CAU-BR pelo deferimento do recurso do interessado, anulando o auto de infração e a multa e o consequente arquivamento do processo com o envio dos autos ao CAU-MG para a comunicação dessa decisão à parte interessada e as providências cabíveis. Brasília, tá a data de julho, né? A data de hoje, 18, que hoje eu até me perdi na data, né? Esse é o seu relato, Tosh. Desculpe, 8 de julho de 2016. Conselheiro José Alberto Tosh, deve ser da CEP. Podia colocar o ato deliberativo, por favor. Deliberação plenária DPOBR número 0056/2016. Aprecio o recurso interposto pela interessada em face da decisão do plenário do CAU-MG. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção primeira do artigo 9º do Regimento Geral do CAU-BR, reunido ordinariamente em Brasília, DF, nos dias 21, aqui já a data anterior, né? Tem aqui atualizar. Após análise do assunto em epígrafe, considerando o relatório e voto fundamentado, revisado e apresentado pelo relator, conselheiro federal José Alberto Tosh, acompanhado pela Comissão de Exercício Profissional do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, CEP-CAU-BR, por meio da deliberação número 51/2016, CEP-CAU-BR deliberou conhecer o recurso da interessada. 2. Acompanhar os termos da deliberação 51/2016, CEP-CAU-BR, no sentido de a. deferir o recurso da interessada e arquivar o processo, e b. remeter a decisão ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Minas Gerais, CAU-MG, para as devidas providências. 3. Essa deliberação entra em vigor na data de sua aprovação. Obrigado, colega Tostes. Então, em discussão, algum colega conselheiro tem alguma manifestação a fazer, dúvida a retirar, sugestão a apresentar? Colega Anderson. Bom, parabenizar o relato do colega Tostes e o trabalho da comissão, mas lembrar que não é a primeira vez que a gente vê o plenário do CAU de Minas caminhar por esse diapasão, né? Por essa linha de raciocínio que estabelece o processo de fiscalização pelo CNAE, sem, de fato, juntar
provas adequadas do fato em si ocorrido, da empresa, né? Não me engano, já teve alguns processos aqui nesse plenário que tem acontecido isso. Eu acho que não é legal passar em branco uma segunda ou terceira vez sem que a gente levante essa possibilidade. Sabe, Maria Elisa? Sabe, não? De orientar, enfim, não sei se vale uma orientação nossa a esse respeito. Eu não estava aqui, desculpa. É porque eu não estava aqui, por isso essa minha manifestação. Assim. Acho que era bom a gente, em algum expediente, orientar isso. Ela já tinha feito a manifestação sobre isso, a Maria Elisa tinha esclarecido. Isso que não, você está falando? Não. Colega Lana Gilberto. Não, essa dúvida, na verdade, que o Anderson tem, pode ser de outros. Então, eu até perguntei, Maria Elisa, você vai falar sobre isso? Porque, na verdade, a Maria Elisa justificou isso, antes de começar o processo, que Minas está revendo todos esses processos. Tem um lote de processos. Então, né? Para quem não estava aqui no comecinho, isso já foi dito. Colega Maria Elisa. Primeiro, desculpa, Anderson, pela minha impaciência. Também não vi que você não estava aqui antes. Ele sempre está, né? Ele sempre está. Ou pelo menos nos nossos corações. Eu já... Essa sua fala eu fiz logo antes, esclareci que esses processos vão ter uma revisão de procedimento, né, como a presidente Vera já me informou. É porque tem uma sequência, né, acho que tem quatro processos similares. Então, e esse procedimento está sendo revisto lá. Alguma outra manifestação ou solicitação de informação? Colega Renato Nunes. Bem, eu só queria, considerando que a gente faz com muita frequência esses relatos, conheço bem a dificuldade. Eu queria parabenizar o colega Tostes pela precisão, organização e articulação do encaminhamento do seu parecer. Só queria fazer esse registro. No final eu dou. Nada mais? Podemos ir à votação? Então peço, por gentileza, a Poliana. Cadê a Poliana? Por favor, quadro de votação. Os colegas que acompanham o projeto de deliberação digitam 1, os que não acompanham 2, 3, abstenção, em votação. Relembrando que Minas já informou que vai se abster. E os motivos pelos quais... Vamos suspender o regime de votação um instante. Não tá avançando. Então vamos lá, vamos lá. Amazonas já foi, já resolveu, então. Então, concluído o regime de votação. Então, foi aprovado por 24 votos. 1 não aprovar e 2 abstenções. Então, agradeço aí ao colega. Alguma consideração a mais, colega Tostes, relator? Cooperação na discussão desse tema. Obrigado. Obrigado. Eu também cumprimento os membros da comissão, sua assessoria, colega Cláudia, pelo trabalho de qualidade aqui apresentado, né? E vamos então ao item de. E o colega Tosti e a colega Lana, se quiserem tratar do assunto relativo à emergência surgida em função do que vai ser discutido amanhã, se quiserem se ausentar, o plenário já está informado também da necessidade da retirada. Né? Item 6.5. Projeto de deliberação plenária de julgamento do processo de fiscalização número 100007189 de 2014, interessada Ver
Ambiente, Consultoria e Projetos do CAU, Minas Gerais. Comissão de Exercício Profissional, relator, colega Luiz Edelbrando. O colega Hugo tem algo a informar de início? Não, eu só queria acrescentar que temos também o assessor Jorge, que nos assessora nessa parte de fiscalização, né? Então, esse também é mais um processo oriundo do CAU-MG, tem o mesmo início, mas tem suas peculiaridades também. Por favor, Luiz Edelbrando, seu relato. Como disse o Hugo, esse aqui foi um trabalho feito em conjunto, né? Porque eram processos semelhantes, né? O relato do processo de fiscalização CAUF MG, né, número 1000007189 de 2014. Protocolo CICAL 34-35-70-2016. Assunto: recurso ao plenário do CAU. Interessado: ver ambiente, consultoria e projetos. Origem: CAU MG. Item da pauta 51, da reunião da 51ª da reunião da CEP do CAU-BR. Protocolo CICAL 34-35-70 de 2016. Recurso interposto ao processo de fiscalização do CAU-MG. Apreciar relatório e voto fundamentado. Relator, Luiz Vildebrando. Data, 7/7/2016. Histórico. Vem a exame dessa comissão de exercício profissional, CEP CAU-BR, recurso interposto pela empresa VER, Ambiente, Consultoria e Projetos, nos autos do processo de fiscalização número 1000 e... Não, vou deixar o número aí. Posso... 1000-7-189 de 2014. E protocolo CICAL 34-35-70 de 2016. Item 1. Em 9 de maio de 2014, após pesquisa cadastral realizada no site da Receita Federal do Brasil, por meio do Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, CNPJ, a pesquisa de inscrição nos Conselhos Profissionais de Engenharia, Arquitetura e Urbanismo, o agente de fiscalização do CAU-MG emitiu um relatório de fiscalização informando a situação cadastral da empresa e a notificação preventiva com a seguinte descrição e capitalização. Descrição: pessoa jurídica que se apresenta como prestador de serviço de arquitetura, verificado pela presença da atividade econômica no CNAE 71-11-100. Serviço de arquitetura junto ao Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, sem registro em conselho profissional. Infração 10, ausência de registro no CAU Pessoa Jurídica. Capitalização da infração, artigo 7 da Lei 12.378 de 2010. Capitalização da penalidade, inciso 10 do inciso 11 do artigo 35 da Resolução 22 de 2012. Item 2. Em 14 de maio de 2014, a notificação preventiva número 1000-7-98 de 2014 foi entregue no endereço registrado no CNPJ da empresa, informando que a mesma teria 10 dias a contar do recebimento daquele aviso, do recebimento AR, para regularização da situação. Em 23 de maio de 2014, a empresa recorrente comunicou sua inatividade, informando que tinha solicitado ao seu contador tais documentos de comprovação para que fossem enviados posteriormente. Em 25 de julho de 2014, o auto da infração número 1000-7189 de 2014 foi entregue ratificando as infrações na notificação preventiva. Item 5.
Em 14 de janeiro de 2015, o auto de infração número 1000007189 de 2014 foi entregue no endereço registrado no CNPJ da empresa, informando que a mesma teria 10 dias a contar do recebimento daquele aviso de recebimento AR para regularização da situação. Item 6. Em 25 de julho de 2015, a coordenadora da CEP, conselheira Rose Meire Romano, nomeia o conselheiro Cláudio de Mello Rocha como relator do processo de fiscalização para análise e parecer. Item 7. Em 25 de junho de 2016, a CEP do CAU-MG acompanhou o voto do relator e determinou em manter o auto de infração e a multa fixada em 5 vezes o valor vigente da unidade. Item 8. Em 28 de agosto de 2016, o CAU-MG comunicou à interessada a decisão da Comissão de Exercício Profissional e informou que a mesma poderia interpor recurso ao plenário do CAU-MG no prazo de 30 dias, a contar do recebimento daquele aviso AR. Item 9. No dia 28 de setembro de 2015, a interessada apresentou recurso ao CAU-MG, alegando que essa empresa foi aberta em 2005 e, por sugestão do contador da época, foi adotado o KNAI de arquitetura como principal. Apesar de ser arquiteto de formação, na época trabalhava com consultoria ambiental, daí vem o nome Vera Ambiente. A partir de 2007, trabalhava exclusivamente com consultoria de projetos sociais e ambientais, desenvolvido por empresas, ONGs e outras organizações. Parei de trabalhar como pessoa jurídica no meio do ano de 2012, e desde essa época venho tentando fechar a empresa. Creio que os senhores conhecem a burocracia e a dificuldade para se concretizar isto em nosso país. E, infelizmente, mas não diferente de muitos profissionais liberais que se aventuram a virar pessoa jurídica. Tenho dívidas com essa empresa que me impossibilitaram de fechá-la. Para dar baixa na empresa, tenho que quitar todos os débitos existentes, e isto que venho fazendo desde 2012, de acordo com as minhas possibilidades financeiras. Envio as declarações de imposto de renda dos anos de 2012 e 2013, onde é possível observar que, a partir do terceiro semestre, não existem mais lançamentos e movimentos financeiros na empresa. As declarações de inatividade dos anos de 2013 e 2014. A de 2015 não é possível emitir, pois ainda está em curso. Item 10. Em 3 de novembro de 2015, a presidente do CAU-MG nomeia o conselheiro Denilson Caldeira Rocha como relator no plenário do processo de auto de infração número 1000007189/2014. Item 11. Em 15 de dezembro de 2015, a relatora apresentou seu relato e voto para orientar os conselheiros do plenário do CAU-MG e ser votado na plenária seguinte, acompanhando o voto da CEP-MG. Item 12. Em 15 de dezembro de 2015, durante a 49ª plenária do CAU-MG de 2016, por meio da deliberação plenária número 0048547 de 2015, foi deliberado que o plenário aprovaria o voto do relator, que determinava a manutenção do auto de infração e a multa fixada em 5 vezes o valor vigente da anuidade. Item 13. Em 29 de dezembro de 2015, o CAU-MG comunicou à interessada a decisão do plenário MG e informou que a mesma poderia interpor recurso ao plenário do CAU, num prazo de 30 dias, a contar do recebimento daquele aviso de recebimento AR. Item 14.
Em 28 de janeiro de 2016, a interessada apresentou recurso ao plenário do CAU-BR, solicitando que seja reconhecida a ilegalidade do auto infracional e, consequentemente, a isenção da cobrança do mesmo. Item 15. Em 1º de fevereiro de 2016, a presidência do CAU-MG juntou os documentos referentes ao auto de infração número 100007-7189 de 2014 e encaminhou à presidência do CAU-BR. 3. Análise. Considerando o artigo 1º da resolução do CAU número 28 de 2002, que o requisito para exigência do registro de pessoa jurídica no CAU-F é a constatação nos objetivos sociais da empresa, o exercício de atividade profissional privativa de arquitetos urbanistas, compartilhadas ou cumuladas com outras áreas profissionais. 2. Considerando que os objetivos sociais são quem indicam com precisão e clareza as atividades desenvolvidas pela pessoa jurídica, estando descritas nos contratos sociais ou estatutos das empresas. 3. Considerando que as ações de fiscalização empreendidas pelo CAU-EF devem proceder segundo o artigo 7º, o inciso 7º do artigo 11 da resolução do CAU-BR número 22 de 2012, com uma descrição minuciosa dos elementos que configuram a infração à legislação profissional. 4. Considerando que a visualização de cadastro das atividades de arquitetura e urbanismo perante os órgãos e entidades da administração pública, a exemplo do CNAE, Código Nacional de Atividades Econômicas, cadastro da RFB, Receita Federal do Brasil, por meio das atividades econômicas primárias e secundárias, configuram mera indicação do exercício de tais atividades, não dispensando análise preliminar dos objetivos sociais das empresas ou provas da prática profissional. Para eventual lavratura da notificação ou de infração. Item 5. Considerando que a empresa está sem movimentação desde o ano de 2002, e os fatos de defesa alegados pela empresa recorrente, pelo meio de documentação, foram amplamente comprovados. E, 6. Considerando que não houve a comprovação do exercício de atividades privativas ou compartilhada de arquitetura e urbanismo por parte da empresa recorrente nos últimos anos. 4. Conclusão. Mediante o exposto à luz da legislação vigente, tendo como em vista as atividades desenvolvidas pela empresa recorrente, não são privativas de arquitetos e urbanistas. É a falta da comprovação atual do exercício de atividades técnicas de arquitetura e urbanismo, conclui-se que é imprópria a exigência do registro dessa pessoa jurídica junto ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Minas Gerais. 5. Voto. Pelo presente voto e relatório fundamentado, opto por recomendar ao plenário do CAU-BR pelo deferimento do registro do interessado e pelo arquivamento do processo com envio dos autos ao CAU-MG para comunicação dessa decisão à parte interessada e às providências cabíveis. Brasília, 7 de julho de 2016. Luiz Debrando Ferreira Paz, relator, conselheiro federal. Deliberação plenária. Processo, protocolo SICAL 34.35.70/2016, recurso ao processo de fiscalização número 100007-1189/2014, do CAU-MG, interessado, Ver Ambiente, Consultoria e Projetos. Interessado, presidência do CAU-BR. Assunto, ordem do dia número 7 da 50ª reunião ordinária da CEP do CAU-BR, apreciar
é aprovar relatório e voto do relator a ser encaminhado ao plenário do CAU. Deliberação. Deliberação. Ah, eu estou lendo a da CEP. Estou lendo a da CEP. Tá. Deliberação. Deliberação plenária, né, número 056, da data de hoje, 2016, né, aprecia o recurso interposto pela interessada em face da decisão do plenário do CAU-MG. O plenário do CAU, do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das suas competências e prerrogativas do que trata a seção 1 do artigo 9º do regimento do CAU, reunido ordinariamente em Brasília nos dias 18 de agosto de 2016, após análise do assunto em epígrafe, considerando o relatório e voto fundamentado, revisado, apresentado pelo relator, conselheiro federal Luiz Aldebrando Ferreira Paz, acompanhado pela Comissão de Exercício Profissional de Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CEP-CAU-BR, por meio da deliberação número 48 de 2016 da CEP-BR, deliberou conhecer o recurso da interessada. 2. Acompanhar os termos da deliberação número 48, 2016, da CEP do CAU-BR, no sentido de A. Deferir o recurso da interessada e arquivar o processo. E. B. Remeter a decisão ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Minas Gerais, CAU-MG, para as devidas providências. 3. Essa deliberação entra em vigor na data da sua aprovação. Brasília, 18 de agosto de 2016. Haroldo. Obrigado, colega Luiz Aldebrando. Então, em discussão, é um caso muito semelhante ao anterior, mas se algum dos conselheiros tiver alguma dúvida que precise de alguma informação complementar, a palavra está com o plenário. Então, não havendo nenhuma contribuição, sim? Ele está recomendando uma alteração no item 12, né, que foi deliberado que o plenário aprovaria. Né, então, aí ele está colocando que o plenário aprovou, né, sugestão do... Não, item 12. O relato? No relato. No relato, mas é só no meu relato. É porque o relato já foi aprovado pela comissão, né? Está igual em todos. Nós acabamos de aprovar o anteriormente com esse mesmo expressão. Então vamos adiante, vamos voltar para a deliberação. Na deliberação não tem nada a ajustar, não, né, Luiz? Qual? Na deliberação não, nada. Não. Então vamos lá. Quadro de votação, os que acompanham o voto apresentado pelo relator digitam 1, os que não aprovam 2, abstenção 3, em regime de votação. Amapá está ausente, Goiás ausente, Rio de Janeiro ausente, Rio Grande do Sul. Então, instituições de ensino não vai votar, não? Ah, desculpe, está certo, obrigado. Está escurinho ali. Então, concluída a votação, então aprovado com 23 votos e uma abstenção. Então, agradeço ao colega Luiz Aldebrando, demais membros da comissão, assessoria, e vamos adiante. Item 6.6. Projeto de deliberação plenária de julgamento de processo de fiscalização número 10000172021 de 2015.
interessada, Tati Prestações de Serviços, que vem do CAU Minas Gerais. Comissão de Exercício Profissional, relator, colega Claudemir, que está ausente. É o colega Gonzalo que vai relatar, né? Eu passo a palavra inicialmente aqui para o colega Hugo, caso queira antecipar alguma informação. Por favor, Hugo. Não, o único que teve uma diferença substancial é que, no primeiro, houve uma sugestão de arquivamento e o plenário do CAU-MG manteve a coisa. Os outros três têm a mesma configuração, inclusive na hora de formatar aí, nós fizemos igual, né? Então, Gonzalo, se seu relato, por favor. Boa tarde a todos. Primeiro, aclarar, né, que estou fazendo uso da palavra em função de um relato feito pelo meu colega Claudemir, porque estou fazendo uma mera leitura de um relato feito por ele e que veio a cair a minha mão. Bom, o processo de fiscalização CAU-UF número D0001-17201/2015, assunto recurso ao plenário do CAU-BR, interessado Tachi Prestações de Serviços, origem CAU-MG, item de pauta da 51ª reunião da CPCAU-BR, protocolo CICAU número 35430302016, recurso interposto ao processo de fiscalização do CAU-MG, apreciação do relator e voto fundamentado, relator conselheiro federal Claudemir José Andrade, data 8 de julho de 2016. Histórico, bem a exame desta comissão de exercício profissional, CPCAU-BR, recurso interposto pela empresa Tachi Prestações de Serviços Limitada, nos autos do processo de fiscalização número D0001-1721-2015, e protocolo CICAU 35430302016. 1. Em 13 de março de 2015, após pesquisa cadastral, realizada no site da Receita Federal, por meio do Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, CNPJ, e pesquisa de inscrição nos Conselhos Profissionais de Engenharia, Arquitetura e Urbanismo, o agente de fiscalização do CAU-MG emitiu relatório de fiscalização informando a situação cadastral da empresa e a notificação preventiva com a seguinte descrição e capitulação. Descrição: pessoa jurídica que se apresenta como prestadora de serviço de arquitetura verificado pela presença de atividade econômica KINAE CH1-11-1-00, Serviço de Arquitetura junto ao Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, sem registro de Conselho Profissional. Infração 10, ausência de registro no CAU, PJ, capitulação de infração, artigo 7º da Lei 12378/2010. Capitulação da penalidade, inciso 10º, inciso 11º, do artigo 35 da Resolução 22/2012. El 23 de marzo de 2015 se notifica a empresa. 3, en 13 de abril de 2015 se emite o ato de infração ao não obter resposta da notificação. 4, em 29 de abril de 2015 se entrega o auto de infração. 5º, 15 de maio de 2015, a interessada apresenta resposta nos seguintes termos: Tachi Prestação de Serviços Limitada, ME, inscrita no CNPJ sob número 18884347/000100, estabelecida na rua Marechal Floriano Peixoto, número 403, Centro Conselheiro Lafayette, Minas Gerais,
representada pela sua representante legal, Tatiane Mara Espada Cancela, portadora de CPF, vem respeitosamente informar que, por erro, consta na inscrição de pessoa jurídica CNPJ a prestação de serviços de arquitetura como atividade secundária, sendo que os serviços prestados pela empresa e o do atendimento médico de neonatologia, conforme cópias das notas fiscais anexas e a essa justificativa. 6. El 21 de julho de 2015, se nomeia relator dentro da Comissão de Exercício Profissional de Minas Gerais. 21 de julho de 2015, a Comissão de Exercício Profissional de Minas Gerais acompanha o voto do relator e determinou manter o auto de infração e uma multa de 10 vezes o valor da anuidade, votado unanimemente. 8. Em 25 de agosto de 2015, se comunica interessada a decisão da Comissão de Exercício Profissional de Minas Gerais. 9. 24 de setembro de 2015, a interessada apresenta recurso ao CAU Minas Gerais, apresentando uma alteração do contrato social e o CNAE retificado. 10. Em 24 de novembro de 2015, CAU Minas Gerais nomeia relatora no plenário. 11. O relato voto fundamentado acompanha a decisão da Comissão de Exercício Profissional MG, nos seguintes termos. Análise do relator. A. O auto de infração foi labrado em observância ao artigo 7º da Lei Federal, 12.378/2010, e ao inciso 2º do artigo 1º da Resolução KBR, número 28/2012. B. Os trâmites burocráticos foram cumpridos. C. O fato gerador aparentemente deixou de existir, já que, em consulta ao Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, no dia 14/10/2015, observou-se que a prestação de serviços de arquitetura como atividade econômica secundária foi retirada dessa empresa, permanecendo como atividade econômica secundária, educação superior, graduação e pós-graduação. Conclusão e parecer do relator. Há aqui uma maquiagem de situação, apesar do procurador que representa a empresa neste processo afirmar que haverá mudanças na sociedade, mudam as sociais e as atividades principais e secundárias. A arquiteta e urbanista Tatiana Mara Espada Cancela permanece na qualidade de sócia dentro da alteração contratual solicitada à JUSMG. Foi retirado do CNAE de prestação de serviços de arquitetura como atividade econômica secundária que passou a ser de prestação de serviços de educação superior e graduação e pós-graduação, que segundo notas fiscais vem ocorrendo em entidades de ensino superior de arquitetura e urbanismo, atividades que exige da empresa entela um registro do CAU segundo consta nas notas fiscais incluídas no processo. 12º. Em 18 de janeiro de 2016, em deliberação plenária, se vota pela manutenção do ato de infração e a multa fixada em 10 vezes o valor vigente da anuidade. 13º. 28 de janeiro de 2016, se comunica a interessada a decisão da plenária. 14º. A interessada apresenta recurso ao KBR el 29 de fevereiro de 2016. 15. 30 de março de 2016, o KMG, através da sua presidência, encaminha à presidência do KBR o processo. Análise. 1. Considerando o artigo 1º da resolução KBR número 28/2012, o requisito para a exigência do registro de pessoa jurídica nos KUF é a constatação nos objetivos sociais da empresa, o exercício de atividades profissionais privativas de arquitetos e urbanistas, compartilhadas ou cumuladas com outras áreas profissionais. 2. Considerando que os objetivos sociais são quem indicam
com precisão e clareza as atividades desenvolvidas pela pessoa jurídica, estando descrita nos contratos sociais ou estatutos das empresas. 3. Considerando que as ações de fiscalização empreendidas pelos KUF devem proceder, segundo o inciso 7º do artigo 11 da resolução KUBR número 22/2012, com uma descrição minuciosa dos elementos que configuram infração à legislação profissional. 4. Considerando que a visualização do cadastro de atividades de arquitetura e urbanismo perante órgãos e entidades de administração pública, a exemplo do CNAE, Código Nacional de Atividades Econômicas, cadastro do RFB, Receita Federal do Brasil, por meio de atividades econômicas primárias e secundárias, configuram mera indicação do exercício de tais atividades, não dispensando análise preliminar dos objetivos sociais da empresa ou provas de prática profissional para eventual lavratura da notificação do auto de infração. 5. Considerando que a empresa recorrente não atua em atividades privativas, arquitetura e urbanismo, mesmo que uma das suas sócias seja arquiteta e urbanista, e os fatos de defesa apresentados por meio dos seus representantes foram amplamente comprovados e solucionados. E 6. Considerando que houve a comprovação do exercício de atividades privativas ou compartilhadas, de arquitetura e urbanismo por parte da empresa recorrente nos últimos anos. Conclusão, mediante o exposto à luz da legislação vigente, tendo em vista que as atividades desenvolvidas pela empresa recorrente, segundo seu contrato social, não são privativas de arquitetos e urbanistas, e a falta de comprovação atual do exercício de atividades técnicas de arquitetura e urbanismo, conclui-se que é imprópria a exigência de registro desta pessoa jurídica junto ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Minas Gerais, KUMG. Voto. Pelo presente voto e relatório fundamentado, opto por recomendar ao plenário do KUBR pelo deferimento do recurso do interessado, anulando o auto de infração e multa e o consequente arquivamento do processo com o envio dos autos ao KUMG para comunicação desta decisão à parte interessada e às providências cabíveis. Brasília, 8 de julho de 2016, Claudemir Andrade, relator. A deliberação, por favor. Processo de fiscalização número 10.0001.7201/2015 KUMG, protocolo CICAU número 354303/2016. Interessado, Tachi, prestações de serviços. Assunto, apreciação de recurso interposto pela interessada ao plenário do KUBR em fase de decisão do plenário do KUMG. Deliberação plenária, de POBR número 0057-06/2016. Aprecio o recurso interposto pela interessada em fase de decisão do plenário do KUMG. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, KUBR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata a seção primeira do artigo 9º do Regimento Geral do KUBR, reunido ordinariamente em Brasília, Distrito Federal, no dia 18 de agosto de 2016, após análise e assunto em epígrafe, considerando o relatório e voto fundamentado, revisado e apresentado pelo relator. Aqui talvez haveria que modificar, né? Voto fundamentado, revisado pelo conselheiro federal Claudemir Andrade e apresentado pelo conselheiro federal Gonzalo Melgar, não sei se cabe. Sim? Acompanhado pela Comissão de Exercício Profissional do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CPKUBR, por meio da deliberação número 50/2016, CPKUBR, deliberou, primeiro, conhecer o recurso da interessada, segundo,
acompanhar os termos da deliberação número 50/2016 CPCAU-BR no sentido de A. Deferir o recurso da interessada e arquivar o processo. E B. Remeter a decisão ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Minas Gerais, KUMG, para as devidas providências. 3. Essa deliberação entra em vigor na data da sua aprovação. Obrigado. Está ótimo, Gonzalo. Obrigado. Em discussão? Eu acho que essa... eu estou achando essa... melhorar essa redação, gente. Sim. Considerando o relatório e voto fundamentado revisado pelo conselheiro. Não, será que não seria melhor? Considerando o relatório e voto fundamentado do conselheiro. Eu não entendi esse revisado, esse verbo revisar. Colega Gonzalo? Só no sentido de que fique claro que quem faz o relatório e voto parecer fundamentado é o conselheiro Claudemir. Eu apenas estou dando leitura. Então, se podem montá-lo de uma forma melhor. Não, conselheiro, só desculpa. Erro. É erro. Então, tá, está tirando. Eu entendi a sua colocação, que você que está apresentando. É só ali. Obrigada. Pronto. Algo a mais? Algum conselheiro tem alguma dúvida ou sugestão ao voto aqui apresentado e à deliberação? Colega Renato Nunes. Eu não tenho nada com isso, hein? Sim, sim. Você está ali entre o Renato e o Melgar, né? Entre o Gonzalo e o Melgar. Pois não, colega Gonzalo? É apenas uma correção ortográfica no relatório, não sei se cabe. Não, mas o relatório já foi votado na comissão. Já, okay. O plenário vai aprovar a deliberação. Está certo? Se tiver algum ajuste na deliberação... Então, por favor, Poliana, o painel de votação... Como de costume, os que acompanham digitam 1, os que não acompanham 2, os que se abstêm 3. Então, em regime de votação. Então, concluída a votação. Aprovado com 22 votos, um contrário e uma abstenção. Alguma consideração, colega Gonzalo, relator, ou alguma consideração a mais, não? Os agradecimentos, então. Tudo certo, Hugo? Posso ir adiante? Então, vamos lá. O último desse bloco é o item 6.7, também similar... Projeto de deliberação plenária de julgar. Pois não, colega Fernando Costa. Uma retificação do voto. Eu queria votar favorável, eu apertei o 2 aqui em vez do 1. Corrigir, por favor, então, meu voto. Uma retificação de voto do Rio Grande do Norte. Então, para registro em ata, né, o processo foi aprovado com 23 votos e, uma abstenção. E apenas uma abstenção de Minas Gerais. Falha nossa. Isso, então, 23 votos favoráveis e uma abstenção de Minas Gerais, como já tinha sido informado preliminarmente. Item 6.7. Obrigado, Fernando.
Projeto de deliberação plenária de julgamento de processo de fiscalização número 1000017644 de 2015. Interessada Ideal Consultoria e Empreendimentos, processo que vem do CAU Minas Gerais. Comissão de Exercício Profissional, relator o próprio colega coordenador da comissão, Hugo Segucha, quem eu passo a palavra, então, por favor, Hugo. Processo de fiscalização CAUF 1000017644-2015, protocolo CICAL 354732-2016. Recurso ao plenário do CAUBR. Interessado, Ideal Consultoria Empreendimentos, origem CAU-MG. Item de pauta da 51ª reunião da CEP, protocolo CICAL 354732-2016, recurso interposto ao processo de fiscalização do CAU-MG, apreciar relatório e voto fundamentado. Relator, Hugo Segucha, data 7/7/2016. Histórico. Vem a exame dessa comissão de exercício profissional, CEP-CAU-BR, recurso interposto pela empresa Ideal Consultoria e Empreendimentos Limitada. Em 24 de março de 2015, após pesquisa cadastral realizada no site da Receita Federal, por meio do Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica e pesquisa de inscrição nos conselhos profissionais de engenharia, arquitetura e urbanismo, o agente de fiscalização do CAU-MG emitiu o relatório de fiscalização informando a situação cadastral da empresa e a notificação preventiva com a seguinte descrição e capitulação. Pessoa jurídica que se apresenta como prestadora de serviço de arquitetura, verificado pela presença da atividade econômica secundária CNAE 7111100, serviço de arquitetura junto ao Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, sem registro em conselho profissional. Infração, ausência de registro no CAU-PJ. Pessoa jurídica. Capitulação da infração, artigo 7º da Lei 12.378/2010. Capitulação da penalidade, inciso 10, inciso 11, do artigo 35 da Resolução 22/2012. Em 1º de abril de 2015, a notificação preventiva foi entregue no endereço do registrado no CNPJ da empresa, informando que a mesma teria 10 dias a contar do recebimento daquele AR para regularização da situação. Em 28 de abril de 2015, sem resposta do notificado e sem mudança da situação da inscrição da empresa, e nos conselhos profissionais e no CNPJ da Receita Federal do Brasil, conforme pesquisas nos respectivos sítios eletrônicos, o CAU-MG emitiu o auto de infração. Em 5 de maio de 2015, o auto de infração foi entregue no endereço registrado no CNPJ da empresa, informando que a mesma teria 10 dias a contar do recebimento daquele AR para regularização da situação. Em 25 de junho de 2015, CEP-CAU-MG acompanhou o voto do relator e determinou em manter o auto de infração e a multa fixada em 5 vezes o valor vigente da anuidade. Em 25 de agosto de 2015, o CAU-MG comunicou à interessada a decisão da Comissão de Exercício Profissional e informou que a mesma poderia interpor recurso ao plenário do CAU-MG no prazo de 30 dias a contar do recebimento do AR. Em 24 de setembro de 2015, a interessada apresentou recurso ao CAU-MG, alegando que a Ideal Consultoria é uma empresa júnior do curso de Engenharia Civil da Universidade Federal de São João del Rei, caracterizada como associação sem fins lucrativos, é formada por apenas alunos do referido curso de graduação, fundada em setembro de 2010, quando foi feito o CNPJ, Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, e, na época, os fundadores não tinham conhecimento sobre o direito de tal serviço ser do CAU. Estava providenciando a retirada daquele serviço do CNAE e estava solicitando o registro da empresa no CREA-MG, conforme documento em anexo. Em 24 de novembro de 2015, é nomeado relator no plenário do processo. Em 15 de dezembro de 2015, a relatora apresentou seu relatório voto para orientar os companheiros, os conselheiros no plenário do CAU-MG e ser votado na plenária seguinte, acompanhando o voto da CEP-CAU-MG. Em 18 de janeiro de 2016, o plenário de
do qual o MG deliberou pelo voto da relatora, que determinava a manutenção do auto de infração e a multa fixada em 5 vezes o valor vigente da anuidade. Em 28 de janeiro de 2016, o CAU-MG comunicou à interessada a decisão do plenário do CAU-MG e informou que a mesma poderia interpor recurso ao plenário do CAU-MBR no prazo de 30 dias a contar do recebimento daquele aviso de recebimento. Em 26 de fevereiro de 2016, a interessada apresentou recurso ao plenário do CAU-BR solicitando que seja reconhecida a ilegitimidade do auto de infração e a consequente isenção da cobrança do mesmo. Anexou os autos a comprovação do registro da empresa recorrente e o contrato social da mesma, enfatizando o seu objetivo social. A Ideal Consultoria e Empreendimentos tem por objetivos prestação de serviço de consultoria em projetos de engenharia civil, o trabalho a favor dos talentos pessoais e da capacitação humana e profissional dos acadêmicos da Universidade Federal de São João del Rei, a valorização dos alunos e profissionais da Universidade Federal de São João del Rei no mercado de trabalho e no espaço acadêmico, o fomento ao empreendedorismo e às habilidades de gestão de seus associados, a realização de programas que contribuam para o desenvolvimento socioeconômico da comunidade, o estímulo, é isso mesmo? Reconhecimento e valorização das iniciativas que visem a promoção da justiça. Para cumprir os objetivos acima estabelecidos, a Ideal Consultoria em Empreendimentos poderá produzir, publicar, distribuir e divulgar artigos, livros, revistas, vídeos, filmes, fotos e similares. Documentar por todos os meios suas diversas atividades, assim como fatos e situações que tiverem reações com suas relação com suas finalidades. Firmar contratos e convênios e ou associar-se com outras pessoas naturais ou jurídicas públicas ou privadas. Arrecadar recursos financeiros de doadores, sejam pessoas naturais ou jurídicas associadas ou não. É expressamente vedada à Ideal Consultoria Empreendimentos qualquer posicionamento de natureza político-partidária, bem como o engajamento à atuação em movimentos políticos e sociais. O auxílio na execução de prestação de serviço por membros associados da Ideal Consultoria Empreendimentos ou estudantes por ele contratados. Aliás, isso aí já só faz parte da cópia, né? Terceiro, análise. Considerando o artigo 1º da Resolução CAU-BR 28/2012, que o requisito para a exigência do registro da pessoa jurídica no CAUF é a constatação nos objetivos sociais da empresa, o exercício da atividade profissional de privativas de arquitetos e urbanistas, compartilhadas ou cumuladas com outras áreas profissionais, considerando que as ações de fiscalização empreendidas pelo CAUF devem proceder segundo o inciso 7º do artigo 11 da Resolução CAU-BR 22/2012, com uma descrição minuciosa dos elementos que configurem infração à legislação profissional, considerando que a visualização do cadastro de atividade de arquitetos e urbanista perante órgãos e entidades da administração pública, a exemplo do CNAE, da Receita Federal do Brasil, por meio das atividades econômicas primárias e secundárias, configuram mera indicação do exercício de tais atividades, não dispensando a análise preliminar dos objetivos sociais das empresas ou provas da prática profissional para eventual lavratura de notificação ou auto de infração, e, considerando que não houve a comprovação do exercício da atividade privativa ou compartilhada de arquitetura e urbanismo por parte da empresa recorrente, 4. Conclusão. A notificação foi emitida baseada em indícios sem a devida comprovação, seja pelo Estatuto Social, seja pela comprovação do exercício da arquitetura e urbanismo. A notificada apresentou ainda que, intempestivamente, cópia do Estatuto Social, que comprova não haver qualquer citação da atividade de arquitetura e urbanismo.
é imprópria a exigência do registro dessa pessoa jurídica junto ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Minas Gerais. Voto. Pelo presente voto e relatório fundamentado, opto por recomendar ao plenário do CAU-BR pelo deferimento do recurso do interessado e o arquivamento do processo com envio dos autos ao CAU-MG para a comunicação dessa decisão à parte interessada e as providências cabíveis. Brasília, 7 de julho de 2016. Hugo Segucci, relator. Deliberação plenária 5607. Aprecia o recurso interposto pela interessada em face da decisão do plenário do CAU-MG. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas que trata a seção 1, artigo 9º do Regimento Geral do CAU-BR, reunidos ordinariamente em Brasília, DF, nos dias 21 e 22 de julho de 2016, após análise do assunto em epígrafe, considerando o relatório e voto fundamentado, revisado e apresentado pelo relator, conselheiro federal Hugo Segucci, acompanhado... Considerando o relatório, voto fundamentado e apresentado pelo relator, conselheiro federal Hugo Segucci, acompanhado pela Comissão de Exercício Profissional do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, por meio da Deliberação 44/2016, CEP-CAU-BR, deliberou conhecer o recurso da interessada, acompanhar os termos da Deliberação 44/2016, CEP-CAU-BR, no sentido de deferir o recurso da interessada e arquivar o processo e remeter a decisão ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Minas Gerais para as devidas providências. Essa deliberação entra em vigor na data da sua aprovação. Perfeito. Obrigado, colega Hugo. Discussão, assunto similar aos três anteriores. Há alguma dúvida específica? Não? Podemos passar a votação, então, né? Então, como de costume, um para aprovar, dois não aprovar, três abstenção para quem está nos assistindo. Então, é em regime de votação. Concluída a votação, então, aprovado com 22 votos e uma abstenção. Então, agradeço novamente aqui aos membros da comissão, à assessoria. Pergunto ao colega Hugo se tem algo a complementar. Agradecer a todos pelo entendimento e pelo voto. Obrigado, Hugo. Então, indo adiante, item 6.9. Projeto de deliberação plenária que homologa registro de profissionais diplomados em instituições de ensino estrangeiras. Interessados, Veico Edson Áviles Rocabado, Renato Peron, Francisco José de Fuentes Sabatê, Jean-Christophe Kaiser e Maria Flor Macedo de Magalhães. Tem por origem a Comissão de Ensino e Formação. Passo a palavra, então, para o colega Geraldine para abrir o ponto da pauta. Por favor, Geraldine. Boa tarde a todos. Bom, mais uma sequência de homologação de processos de registro de profissionais diplomados no exterior. Aqui nós temos uma interessada no registro definitivo, que é a Maria Flor Macedo de Magalhães. Ela é brasileira, ela fez a revalidação do curso da Universidade Técnica de Lisboa, atual Universidade de Lisboa. Temos aí o pedido também de registro definitivo de profissionais que passaram pelo processo de homologação, mas não amparados pelo acordo do CAU-BR e a Ordem dos Arquitetos de Portugal. Os interessados são Francisco José de Fuentes Sabaté, cursou na Universidade Politécnica da Catalunha, UPC, em Barcelona, e revalidou pela USP em São Carlos, São Paulo. O Jean-Christophe Kaiser
se diplomou na Universidade em Frankfurt, na Alemanha, e convalidou na Universidade Federal da Bahia. Leu o nome toda a faculdade. Vamos lá, presidente. Die Fachhochschule University of Applied Science. Obviamente já está em inglês, presidente, porque o termo em alemão é bem diferente desse de ciências aplicadas. É Frankfurt, Main, Alemanha. Obrigado, presidente. Esclarecido. O outro é o Veico Edson Áviles Rocabado, da Universidade Nacional de Tucumã, São Miguel de Tucumã, Argentina. Foi convalidado pela Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp. Depois, Renato Peron, da Universidade de Arquitetura de Veneza, convalidado pela Universidade Federal da Bahia. Então, todos os processos passaram pela análise e foram objeto de deliberação pelas comissões de ensino nos estados e depois analisados, relatados e também objeto de deliberações da comissão de ensino do CAU-BR. Presidente, costumeiramente pergunto se podemos proceder à leitura de um deles e fazer a aprovação em bloco. Caso algum conselheiro tiver interesse em analisar em separado, podemos destacar e fazer a discussão depois. Pode ser? Peço a gentileza, então, de colocar um deles. Então, nós temos aqui o processo 386621-2016, Francisco José de Fuentes Sabaté, interessado, a deliberação plenária DPOBR 57/2016, é o requerimento do registro definitivo de diplomado no exterior, cujo interessado Francisco José de Fuentes Sabaté se diplomou pela Universidade Politécnica da Catalunha, Barcelona, Espanha, e teve o seu diploma revalidado pela Universidade Federal de São Paulo, USP, em São Carlos. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas que trata a seção 1, artigo 9 do Regimento Geral, reunido ordinariamente em Brasília no dia 18 de agosto de 2016, após análise do assunto em epígrafe, considerando as resoluções CAU-BR 266387, que dispõe sobre o registro de arquitetos e urbanistas brasileiros ou estrangeiros portadores de visto permanente, diplomados por instituições de ensino estrangeiras nos CAU dos Estados e Distrito Federal, dão outras providências, considerando o artigo 7º da Resolução CAU-BR 26/2012, que determina que o registro concedido ao profissional estrangeiro terá validade vinculada à data de expiração do Registro Nacional de Estrangeiros, RNE, considerando que o requerente apresentou todos os documentos requisitados pelos normativos em vigor no ato do requerimento, considerando que o interessado demonstrou ter cursado matriz curricular equivalente à brasileira, em conformidade com as diretrizes curriculares nacionais do curso de graduação em Arquitetura e Urbanismo, considerando que o CAU São Paulo recomenda o deferimento do registro, considerando o relato do conselheiro Fernando Diniz Moreira, que vota pelo deferimento do registro, considerando a deliberação 86 de 2016 da CEF, que defere o registro do requerente, e deliberou aprovar os termos da deliberação CEF-CAU-BR 2016, aí é o número 86, né? E homologar o registro definitivo de Francisco José de Fuentes Sabaté, CPF 855-551-930-68, com o título de arquiteto urbanista e atribuições previstas no artigo 2º da Lei 12.378/2010, cuja validade deverá ser vinculada à data de expiração do seu RNE. 5 de agosto de 2023. Essa deliberação entra em vigor na data de sua aprovação. É isso, presidente. Obrigado, colega Geraldini. Então, em discussão, alguma solicitação de informação? Algum complemento? Não? Estamos todos informados? Então, reiterando, né, que são diversos processos similares. Haverá uma deliberação para cada um, idêntica a essa que nós vamos votar, idênticas a essa que vamos votar, e válidas, além do citado Francisco José de Fuentes Sabaté, também para Veico Edson Áviles Rocabado, Renato Peron, Jean-Christophe Kaiser e Maria Flor Macedo de Magalhães. Então, por favor, pode colocar o quadro, o painel de votação.
Então, em regime de votação. Concluída a votação, aprovado por unanimidade. Eu cumprimento, agradeço aí o colega Geraldine, demais membros da comissão, a assessoria, Daniele, Ana, enfim, todos os que participam dessas discussões, e devolvo a palavra ao Geraldine para alguma manifestação complementar. Queria aqui agradecer, cumprimentar e agradecer a equipe que tem trabalhado na preparação desses processos, especialmente naqueles pedidos de registro amparados pelo acordo da Ordem dos Arquitetos de Portugal, que esses têm um prazo máximo, segundo firmamos o acordo com a Ordem, de 60 dias entre a solicitação do registro no CAU do Estado e a homologação. Então, nós temos realmente que ser bastante ágeis, e a equipe tem trabalhado e se esforçado, e também a Comissão de Ensino, que tem praticamente todas as plenárias participado de extraordinárias para a gente poder cumprir esse prazo e atender aquilo que nós acordamos com a Ordem. É isso, presidente. Obrigado, Geraldine. Passamos, então, ao item 6.10 da pauta. Trata-se de representação do CAU Brasil para a reunião do Comitê Negociador Birregional das Negociações Mercosul-União Europeia. O assunto foi discutido no Conselho, no Conselho Diretor, que apresenta aqui um encaminhamento. E, antes de tudo, peço que o colega Fernando Diniz, que encaminhou o assunto ao Conselho Diretor, por favor, explane ao plenário do que se trata. Tá? Fernando. Boa tarde a todos. Como vocês estão sabendo, o novo governo está priorizando as relações do mercado com o mercado comum europeu, e em troca de serviços e tudo. E nós recebemos um convite, de fato, do Jorge Marques, do chefe da divisão de negociação de serviços do Ministério das Relações Exteriores. Ele, por sua vez, foi convidado pela comunidade europeia, né, o Itamaraty, e ampliou esse convite para vários setores envolvidos, como de arquitetura, mas de serviços de uma forma geral, né, e agências de regulatórias, para participar desse comitê negociador birregional das negociações Mercosul-União Europeia, que serão realizadas em Bruxelas entre 10 e 14 de outubro. Né. Então, isso é muito importante, nós participarmos desse encontro, porque nós temos mantido várias reuniões com o MEDIC, com a MRE, participamos também daquela workshop com a OCDE, e esse momento, né, dessa reorientação do governo, acho que é importante estarmos presentes nisso. Esse convite veio para mim, mas eu não vou poder ir, porque eu vou estar, justamente, tem outra viagem internacional em setembro, e em outubro, no dia 17, dois dias depois, eu teria que estar em Quito, né, para participar do Habitat 3. Então, nós conversamos e achamos que a figura do coordenador adjunto, Geraldine, é a mais indicada, porque, justamente, ele foi eleito membro representante da área de arquitetura pelos países, né, que estão envolvidos com a CIAM, né? Então, essa é a pessoa mais apropriada para representar o CAU-BR nesse encontro, né? Ele já vai estar em Portugal, então ele tem uma flexibilidade de datas, e isso vai incorrer menos custos para o CAU-BR. Bom, então, não sei se respondi a todas as questões. Ainda não. Posso ler? Sim, mas qual foi? Que as questões não foram feitas. Ah, certo. Os questionamentos. Desculpa a brincadeira, o Fernando. O assunto foi discutido, vamos dizer, pelo Conselho Diretor, que aprovou por unanimidade, né, a proposta da Comissão de Relações Internacionais. Quer ler já a deliberação plenária? Está na tela? Em seguida, a gente abre. Certo. Deliberação plenária número 57 de 2016 aprova a representação do CAU-BR para a reunião do Comitê Negociador Birregional CNB das Negociações Mercosul-União Europeia. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo, no uso das competências previstas do artigo 28 da Lei 12.13.78, 31 de dezembro de 2010, nos artigos 2º, 3º e 9º do Regimento Geral,
aprovado pela resolução CAU-BR nº 33, de 6 de setembro de 2012, após análise do assunto em epígrafe, considerando que o inciso 43, né, do Regimento Geral do CAU-BR determina que compete ao plenário apreciar e decidir sobre a representação do CAU-BR em qualquer instância e no desempenho de missão específica. Considerando o convite recebido em 29 de julho da Divisão de Negociação de Serviços do Departamento de Assuntos Financeiros, DEFIN, do Ministério de Relações Exteriores, MRE, para participação na reunião do Comitê Negociador Birregional da Negociação Mercosul-União Europeia, a ser realizada em Bruxelas entre 10 e 14 de outubro de 2016, considerando a participação da Comissão de Relações Internacionais, ou do CAU-BR, nas reuniões e atividades promovidas pelo Ministério das Relações Exteriores e Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, OCDE, sobre comércio e serviços, considerando a nota da União Europeia encaminhada à representação do Mercosul em Montevidéu, referente à retificação da próxima rodada de negociações União Europeia-Mercosul, recebida do MRE, considerando que a reunião do Comitê Negociador Birregional de Negociações Mercosul-União Europeia tratará da exigência do reconhecimento acadêmico para profissionais qualificados nos diversos setores profissionais e, entre aspas, funcionamento das cotas numéricas divididas por membros da União Europeia para a contratação de profissionais independentes, né, e, entre aspas, prestadores de serviços por contrato, em particular, a aplicação das cláusulas anticoncentração. Considerando que o conselheiro Roberto Geraldini foi indicado pela área de arquitetura da Comissão de Integração de Arquitetura, Agrimensura, Geologia e Engenharia para o Mercosul, a CIAN, em 13 de março de 2014, para coordenar a área de arquitetura do Mercosul. Considerando que o conselheiro Geraldini, membro da Comissão de Relações Internacionais do CAU-BR, estará no continente europeu em atividades profissionais no mês de outubro, em datas a serem confirmadas e flexíveis, possibilitando atender essa demanda, sem custos de emissão de passagem para o trecho Brasil-Europa para o CAU-BR, necessitando apenas do deslocamento entre Madrid ou Lisboa a Bruxelas, o que reduz significativamente a participação do CAU-BR nessa atividade. Permite uma parte aqui? Porque esse último considerando foi retirado pelo Conselho Diretor ontem, porque não é isso que justifica, né, a presença do nosso colega, embora, obviamente, tenha sido considerado subsidiariamente. Né, mas não é por isso que o conselheiro está sendo indicado. Né. Então, nós havíamos retirado da deliberação ontem, né, na leitura no Conselho Diretor. Tá bem? Uhum. Então, peço desculpas ao plenário e devolvo a palavra aqui para o colega Fernando Diniz. Então, antes de terminar a leitura, eu esqueci também de mencionar que o conselheiro Geraldino é o coordenador da Comissão de Ensino e Formação, o que torna mais ainda apropriado para ir para esta reunião, porque vão ser discutidos temas da área especificamente. Né? Deliberou, né? Aprovar o nome do conselheiro José Roberto Geraldino Júnior como representante do CAU-BR na reunião do Comitê Negociador Birregional, CNB, da negociação Mercosul-União Europeia, a ser realizada em Bruxelas entre os dias 10 e 14 de outubro de 2016. Esta deliberação plenária entra em vigor nessa data. Obrigado, colega Fernando. Então, em discussão, palavra com o plenário. Colega Fernando Costa. Alô. Mais uma dúvida, né? Porque eu tinha a informação de que essa demanda da aproximação do mercado comum europeu com o Mercosul tinha surgido do mercado comum europeu, não do novo governo brasileiro. Então, eu queria saber se realmente procede essa informação de que é uma diretiva do novo governo, quando, na verdade, o que eu estou sabendo é que é o contrário. Com a saída da Inglaterra, do âmbito do euro, o mercado comum europeu está se faltando para a América do Sul. É isso? Por favor. Não, o que está ocorrendo é, com o novo governo, uma reorientação para enfatizar negociações que já estavam em curso, mas que estavam ainda indo em banho-maria. Então, essa foi eu tenho acompanhado nas notícias, mas esse convite partiu da União Europeia, mas é uma negociação que já vem há alguns anos. Né? Obrigado, colega Fernando. Colega Napoleão. Eu só acho que, aqui no nosso plenário, nós temos que estabelecer a formalidade
em relação às instituições e aos governos, de maneira muito clara, sem estabelecer adjetivação em relação a circunstâncias de poder que se estabelecem numa particularidade muito delicada do país atualmente. Então, não se trata de um novo governo, se trata de um governo interino, num processo em que existe no Senado, né, uma denúncia de processo de impeachment da presidente do governo, que foi eleito e tal, naquela situação toda, e essa situação não está resolvida ainda. Então, não se trata de falar aqui um novo governo. Novo governo haverá se realmente se configurar no Senado a votação do impeachment. Aí, então, o atual presidente interino, que é o vice-presidente da República, que a Constituição estabelece que ele assuma interinamente enquanto o processo se dá, assumiria a titularidade. Então, isso é a situação atual do país. Então, eu pediria que se evitasse esse tipo de precipitação, porque uma interlocução com o governo interino é sempre uma interlocução delicada. Por quê? Porque, de uma hora para outra, até o final do mês, as coisas podem mudar, né? Então, concretamente, eu creio que a iniciativa do Conselho ela se dá a partir de uma prática que esse Conselho tem de relacionamento com o Mercosul, o relacionamento internacional, a comissão tem um grande trabalho, e já vinha havendo esse diálogo há muito tempo, mesmo quando estávamos ainda inseridos no CONFEA, e isso é legítimo, essa participação, mas o CAU ele não compõe representação de governo, né? Ele não atende a um convite para representar numa estrutura, digamos assim, oficial de um relacionamento entre governos. O CAU é um órgão de Estado, é uma autarquia reguladora, que tem estabelecido um diálogo internacional, e eu acho que é pertinente que o CAU acompanhe essas negociações. Mas o CAU não pode compor uma comitiva como um órgão oficial de governo, seja esse governo interino ou não. Então, é melhor colocar as coisas claramente, não é? Eu não vou aqui tomar posição a respeito de ser a favor ou não do governo interino, mas é preciso que se coloque esse caráter muito especial, porque o mundo todo sabe disso, não é? E as relações institucionais em nível internacional se dão assim, né? Então, a gente tem que ter cuidado com as nossas afirmações, porque isso fica registrado em ata, fica colocado aí para a história do Conselho, não é? E não se trata de um novo governo, né? É isso. Obrigado, colega Napoleão. Acho que está esclarecido, né? Colega Fernando? Eu gostaria de acrescentar que isso foi um convite feito, né, pelo Jorge Marques, né, que é uma figura que nós estamos tendo um ótimo intercâmbio, e toda a nossa relação com o governo ela se dá pelos meios técnicos, né, independe de qualquer orientação política, e todos esses técnicos eles vêm trabalhando junto com a gente também, tanto no MEDIC, como no MRE, como no Ministério da Educação, né. Se eu usei a palavra novo governo, foi realmente por um lapso, né, pode ser governo interino, certo? Então, eu peço desculpas por isso, mas isso não, de forma alguma, mudou o tratamento que o Conselho tem com esses técnicos e vice-versa, né? Então, nós lidamos numa esfera em que nós realmente trabalhamos para o bem do país e para a arquitetura. Obrigado, Fernando. Alguma observação a mais? Os colegas estão informados, podemos passar a votação? Então, Poliana, por gentileza, pode pôr o quadro de votação. Os que acompanham o projeto de deliberação digitam 1, os que não acompanham 2, os que se abstêm 3. Em regime de votação. Concluída a votação, aprovado, então, com 24 votos e uma abstenção do representante das instituições de ensino. Aproveitando aqui na memória da discussão de ontem, o colega Tostes não está presente, mas no âmbito dessa discussão foi lembrada uma reivindicação trazida pelo colega Tostes, né, do Amapá, com relação à ponte que está sendo concluída, inaugurada agora, em breve, né, ligando a Guiana,
tem outro nome agora, mas Guiana Francesa, né? E então isso foi trazido à discussão ontem, foi relembrado para, inclusive, se houver oportunidade, né, num encontro lá na Europa, né, dessa reunião, o colega Geraldini também dialogará com o presidente da Ordem dos Arquitetos da França para abrir a discussão sobre um acordo, vamos dizer, com a Ordem, né, de Arquitetos Franceses, né, já que passaremos a ter fronteiras com a França. Uma comunicação rodoviária direta, né, na nossa fronteira com a França, né? Então, fica o registro aqui, depois eu falo diretamente com o colega Tostes para ele levar aos colegas do CAU Amapá. Colega Geraldini. Queria primeiro agradecer a confiança do plenário, do Conselho Diretor e da CRI pela indicação. Com relação a essa questão da relação do Amapá com a Guiana Francesa, o colega Tosso já havia nos informado que há aproximadamente 25 mil brasileiros que são residentes e estão já instalados há muito tempo na Guiana Francesa, e que parte dessa comunidade brasileira lá é formada por empresários que têm interesse em contratar profissionais arquitetos brasileiros. Eles estão ali a poucos centenas de quilômetros, né, da Guiana até Macapá, mas que, em função da ausência de um acordo de cooperação, de um reconhecimento recíproco, no caso com a França, né, porque a Guiana é considerada um território, e a gestão é feita pela França, e, no caso, o registro dos profissionais pela Ordem. Então, seria muito importante que nós conseguíssemos avançar nesse acordo de cooperação. Na próxima semana, nós teremos uma reunião técnica com a Apex, a ASBEA e o Ministério de Desenvolvimento, Indústria e Comércio, para tentar evoluir na questão da capacitação, da construção de um projeto para capacitar escritórios de pequeno e médio porte para lidar com as possibilidades de exercício profissional, especialmente nos países de fronteira. Então, nós estávamos tratando basicamente com Roraima, né, na fronteira com a Venezuela, os estados do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná e Mato Grosso do Sul, que estão mais próximos ali de um eventual exercício profissional com os demais países que compõem o Mercosul, mas nós também vamos estudar essa possibilidade de como trabalhar com o Amapá e capacitar os nossos escritórios para buscar essa oferta de serviços no exterior. Temos que preparar os profissionais, as nossas empresas registradas, para que tenham condições de efetuar. É isso, presidente. Obrigado. Obrigado, Geraldine, pelo esclarecimento. Item 6.11. Projeto de deliberação plenária que altera o calendário de eventos e reuniões do CAU Brasil. Também é assunto que foi discutido pelo Conselho Diretor na data de ontem. Trata-se apenas de ajustes, vamos dizer, em ordens de dias, né, de datas, né, de reuniões que já haviam sido aprovadas em dezembro passado aqui pelo plenário. Então, achamos por bem trazer ao plenário. Na discussão do Conselho Diretor ontem, foram eliminadas as datas que se referiam apenas a reuniões técnicas, que não envolvem a participação das comissões inteiras, ou, enfim, assuntos que vão mais formalmente para fora do campo. Deixamos permanecer apenas os seminários e reuniões mais amplas, né? E eu peço a Daniela De Martini, né, que dê uma informação apenas geral, né, do que está sendo alterado, que já foi discutido por cada comissão, por todas as comissões, e para dar conhecimento geral ao plenário, então, e alterarmos a deliberação de dezembro passado, para não haver problema nas convocações, essas coisas, né? A partir de agosto, né? Microfone ali para a colega Daniela. Será que não é melhor o coordenador dizer qual é a proposta que está fazendo de modificação?
Você pode dar um aspecto geral? Você sabe quais são ou você não está lembrando? Foram muitos ajustes aqui. A Daniela está pedindo socorro. Então, as comissões que fizeram alterações querem elas próprias informar? Acho que fica mais fácil nos coordenadores das comissões ordinárias e especiais. Então, vamos lá. Começando, então, pelas especiais. Comissão de Ética, houve alguma alteração? De Ética, ou de Eleitoral Nacional. É que o Luiz Afonso cisma de ficar no final, em vez de ficar aqui. Às vezes eu me confundo aqui com... Esqueço até da comissão, porque não está no grupo das comissões aqui. Desculpe, não, não teve nenhuma alteração no nosso calendário, não. Certo. Então, na Eleitoral, não. Na de Política Profissional, colega Sunderland. Houve alguma alteração? Só de local. Qual foi? De outubro, da CPP, que foi alterar local para Rondônia, Porto Velho. Que foi de Mato Grosso do Sul, ocorreu praticamente agora. Certo. Em agosto. Então, alteração de local, mas mantendo a data. Colega Lana não está presente, eu pergunto... Colega Luiz Delbrando, teve alguma alteração no calendário da Não, CPUA? A princípio não, não. Também não. E relações internacionais, alguma modificação? Ética e disciplina? Nós suprimimos um seminário no final do ano, que seria nacional aqui em Brasília, e suprimimos também um desses seminários técnicos, né? Houve só um, haveria outro seminário de treinamento técnico de assessores e assessoria jurídica, mas também foi suspenso. Essas duas atividades foram suspensas. Certo. Existe também uma possibilidade de, em outubro, há uma solicitação do CAU Mato Grosso a respeito de problemas que estão acontecendo, inclusive que envolvem conselheiros estaduais a respeito de processos éticos, né? Uhum. Situação lá muito peculiar. Há uma solicitação, esperamos assim, uma oficialização do presidente Wilson, para que a comissão faça reunião lá em Cuiabá, né? A reunião ordinária de outubro. Uhum. Haveria, inclusive, uma economia para a comissão, porque a conselheira Cássia é de lá, então não pagaria nem passagem nem diária para a Cássia. Uhum. Né? Então, de certa forma, mas isso ainda, ainda está por se decidir. Né? Então, uhum. Isso foi um esforço que a comissão fez naquela orientação de reduzir despesas. Né? Então, nós reduzimos nossas atividades assim, e até lá é isso que ficou mudado. Né? Certo. Então, eliminaram a reunião última, que seria aqui em Brasília, e o seminário de treinamento. O segundo seminário. Que seria em outubro também? Não sei a data, mas seria certo, por aí. Tudo bem. Então foi eliminada, cancelada o segundo treinamento. Exatamente. Né? Comissão de Ensino e Formação. Colega Geraldini. Presidente, dizer que nós também, na Comissão de Ensino e Formação, tivemos que fazer cortes, né, reduções no nosso plano de trabalho, e uma delas foi o seminário que estava previsto para o dia 1º de setembro, que era um seminário de capacitação das equipes técnicas e das comissões de ensino e formação nos estados. Então, nós já havíamos comunicado às comissões estaduais que não realizaríamos esse seminário, em função justamente da questão de custos. Nas demais, permanece o calendário da comissão, mas eu queria registrar aqui também que há uma demanda da Comissão de Técnica de Harmonização e Interconselhos, em razão da questão do Ministério Público Federal de Goiás, que falamos mais cedo, né, que vai exigir uma intensificação nos trabalhos da comissão,
Então, nós solicitamos à Comissão de Planejamento e Finanças que estude as possibilidades, tendo em vista que nós não tínhamos essa previsão. Nossa previsão dos trabalhos era para finalizar nos dias 27 e 28 de setembro, né? Mas, como nós teremos essa questão para responder, então será necessário intensificar esse diálogo, né? As sugestões de datas para essas reuniões ainda estão sendo acordadas com a equipe, com a comissão do lado do Confeia, então ainda não temos essa previsão de data, e enviamos sugestões de forma que não haja conflito com as nossas comissões, nem permanentes, nem especiais, e principalmente que não haja conflito com o nosso plenário, de forma a viabilizar o debate sem prejuízo para o CAL. Obrigado, Geraldine. A Comissão de Exercício Profissional, colega Hugo, alguma ajuda? Não, né? Obrigado, Hugo. Comissão de Organização e Administração? Não? Boa. Nós só fixamos a data do Encontro Nacional agora no dia 30 de agosto e também agendamos a reunião técnica em Pernambuco, 30 de setembro, e no Espírito Santo, que vai apenas a coordenação e mais um colega, no Espírito Santo, em 14 de outubro. Certo. Por fim, Comissão de Planejamento e Finanças, depois o CEAL. Não? Nenhum ajuste, né? Colega Andréia, boa tarde. Boa tarde, presidente. Boa tarde, conselheiros. O CEAL tinha agendado a sua reunião ordinária para os dias 13 e 14 de outubro, mas estamos nos organizando para a realização de um seminário no dia 27 de outubro. Então, dessa maneira, até por redução de gastos, a gente quer transferir a reunião de 13 e 14 para o dia 26, então a gente vai concentrar a reunião num único dia, para no dia seguinte termos o nosso seminário. Então, por isso que a gente passou para 26 e 27 de outubro. Tá, ótimo. Obrigado, Andréia. A Comissão de Política Profissional está discutindo ali, inclusive, a hipótese de alterar essa reunião anteriormente prevista para Rondônia, de fazê-la aqui mesmo para participar desse seminário do CEAL, que envolve exercício profissional, política profissional também, e ensino, né? Então, eles estão discutindo, pode ser que haja uma alteração no seminário da CPP. O colega Sunderland poderá informar. Colega Sunderland, houve alguma modificação? Alô. Tive a reunião com os conselheiros da CPP, e como houve já um tempo que era para ter tido um seminário de Rondônia, e por outros motivos acabou não acontecendo, e pelo motivo que a presidente do CAL Rondônia já confirmou com a palestrante, Ângela Gordilho, já se comprometeu, já agendou com ela, ela confirmou e vai pagar a passagem, então a gente entrou em um acordo assim, que talvez... Provavelmente fazer mandar um representante, fazendo essa data mesmo, e um representante da CPP, talvez dividir um representante, no lugar de ir para o evento, vai para a reunião do CEAL, para deixar presente. Ok. Está certo. Então, fica assim, não tem mais nenhum ajuste, né? Não foram esses os ajustes. Os colegas aí estão bem informados, quer dizer, sempre naquela tentativa de evitar os encavalamentos, aí, né, para havendo assunto de interesse geral, que outros possam participar. Tudo bem? Pode colocar, então, a deliberação. Colega Fernando Diniz. Não, como se trata do calendário, só para mencionar que nós resolvimos cancelar a reunião de agosto, 1º de agosto, dada a dificuldade da agenda, nós tínhamos uma reunião em Porto Alegre também, da CEF e tudo. Então, justamente para justificar alguns cortes também, nós resolvemos cancelar essa reunião. Obrigado. Bom, então, a deliberação, como está na tela, né, aprova o calendário de atividades, reuniões de colegiados, seminários e encontros para 2016, com os ajustes aqui discutidos.
tem a introdução de costume e o plenário, então, deliberou aprovar o calendário de atividades, reuniões de colegiados, seminários e encontros para 2016, na forma do documento anexo, o que nós vimos. Essa deliberação entra em vigor na data de sua publicação. Pode colocar o painel de votação? Painel de votação, por favor. Então, os que acompanham então, as modificações, digitam 1, os que não acompanham 2, se abstêm 3. Em regime de votação. Engoliu a coxinha. Nem despenteou o cabelo. Essas coisas normalmente quebram os óculos. Pô. Concluída a votação. Então, aprovado pela totalidade dos presentes. Então, agradeço a Daniela e a Secretaria-Geral pelo trabalho realizado, os colegas do Conselho Diretor e ao plenário, que fez os ajustes necessários. Bem, colegas, o Conselho Diretor sempre tem muito cuidado assim, de montar uma pauta possível de ser cumprida. Né? Normalmente são pautas muito apertadas, a gente tem que levar, conduzir o trabalho com extremo apoio do plenário para não deixar itens adiados. Né? Hoje, como aconteceu uma sequência, né, de relatos muito similares aqui, nós conseguimos concluir a pauta com 2 horas de antecedência. Né? Então, eu tenho informação aqui que diversas comissões tinham chamado reuniões extraordinárias, né, em função de assuntos a serem preparados para amanhã. Né? E, no início da nossa sessão, nós não tivemos também os relatos das comissões, porque essas reuniões, junto com a ampliada, normalmente não têm relatos de comissões. Então, eu gostaria de trazer aqui uma sugestão para o plenário. Né? Primeiro, abrir a palavra para as comissões que quiserem fazer seus relatos, né, para complementar, vamos dizer, manter o plenário informado das atividades gerais das comissões, apenas aquelas que, eu sei que as comissões, os coordenadores não prepararam, mas aquelas que quiserem fazer um relato verbal, um informe verbal, poderão fazê-lo para o acompanhamento do plenário. E depois nos liberaríamos para que essas comissões que querem fazer reuniões extraordinárias possam fazê-lo. Né? Tá bem? Temos a pauta cumprida. Pode ser assim? Eu pergunto, então, primeiro, as comissões especiais, eleitoral nacional, política profissional, política urbana e ambiental e relações internacionais, peço que se manifeste o coordenador ou o adjunto se quiser fazer uma complementação de relatório, ou o próprio relatório. A comissão de eleitoral já tinha informado que está tudo em dia e que breve chegará ao plenário o trabalho realizado. Né? Comissão de política profissional também já fez uma informação hoje de manhã, né? Algo a complementar? Bom, isso é assunto administrativo. Se você quiser, você traz, a gente procura também. Tá, traz, pode trazer, sem problema. Comissão de Política Urbana, colega Luiz Delbrando. O Tosse já tinha comunicado, né, a participação da Comissão de Política Profissional, de Política Urbana e Ambiental num evento, né, em Palmas, que foi gerado, que foi realizado depois do evento da própria Comissão de Política Urbana e Ambiental do Cau Tocantins, né? Onde, logo após esse evento, a OAB se juntou com o Cau Tocantins, a Defensoria, né, para fazer um outro evento, né, traçando um planejamento
para melhorar a cidade de Palmas. E aí, então, surgiu esse evento que aconteceu no dia 16, quarta-feira, que o Toste foi palestrar lá, que ele falou. A Comissão de Política Urbana e Ambiental também tem um outro evento, agora no dia 30 de agosto, na cidade de Macapá. Né? Já estamos com a agenda com o governador e com o prefeito para discutir as problemáticas urbanas daquela cidade. Né? Então, nós já vão ser dois dias, a gente vai para lá, a comissão, e vamos fazer um papel político, né, do CAU nas questões urbanas. É isso aí. Obrigado, Luiz. Comissão de Relações Internacionais, algo a informar? Depois eu vou pedir para a comissão temporária também, tá? Hein? Ah, sim, é de ensino. Ensino, desculpe, eu esqueci aqui a comissão de... Esqueci, não, ia começar agora. Pode começar, então, pela comissão de ensino. Então, vamos lá. Depois presidente, obrigado. A comissão de ensino teve, além daquilo que a gente já falou rapidamente nos comunicados pela manhã, um diálogo importante com a divisão de temas educacionais do Itamaraty e a divisão internacional do MEC, mas nós também estivemos, no dia 10, em uma reunião no Conselho Nacional de Educação com o novo, ou não tão novo assim, conselheiro da Câmara de Educação Superior, conselheiro Luiz Roberto Lisa Cury, o qual já tínhamos iniciado um debate no primeiro semestre. Ele fazia parte da comissão que está analisando a revisão da nossa diretriz curricular nacional da arquitetura. O conselheiro Cury havia sido afastado do CNE por assumir a presidência do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, o INEP, e agora, com as mudanças na estrutura governamental recentemente, ele retomou a sua vaga, tendo sido nomeado pelo ministro novamente como conselheiro da Câmara de Educação Superior. No dia que nós estivemos lá, no dia 10 de agosto, o conselheiro Cury havia sido eleito presidente da Câmara de Educação Superior. E ele nos relatou que ele permanece envolvido e vai nos apoiar no processo de revisão das nossas diretrizes. Discutimos uma agenda para reuniões técnicas agora no mês de setembro e outubro, para que no mês de novembro de 2016, provavelmente numa sexta-feira, dia 11, nós teremos uma audiência pública para discutir a revisão das nossas diretrizes curriculares. Já há uma proposta encaminhada pelo plenário do CAU-BR, que passou por uma discussão ampla nos estados, na comissão de ensino. Existe uma proposta muito próxima discutida e encaminhada pela ABEA, pela Associação Brasileira de Ensino de Arquitetura e Urbanismo, e agora nós teremos um processo de debate em audiência pública visando a revisão da nossa diretriz curricular nacional. Também queria registrar aqui, presidente, um debate importante que nós estamos fazendo na Comissão de Ensino, importante trazer aqui para o conhecimento do plenário, que a gente está discutindo com as equipes técnicas a revisão da nossa estrutura, de forma que a gente consiga internalizar a realização das manifestações técnicas que atualmente são feitas pela Associação Brasileira de Ensino de Arquitetura e Urbanismo. Então, a gente está estudando uma forma de internalizar esse processo a partir do ano que vem, e também da criação de uma estrutura, um setor educacional dentro do CAU, que possa suportar também a realização de manifestações técnicas e do processo futuro de acreditação de cursos. Então, esse é um assunto que é um desejo nosso da comissão já há muito tempo. A gente tem amadurecido em diálogo com outras organizações, instituições que fazem acreditação. Então, nós estamos agora construindo esse processo. Na próxima semana, vamos participar. Eu vou participar na condição assistente, né? Vou assistir a capacitação que será feita pelo INEP sobre o programa de acreditação no âmbito do Mercosul, do Sistema Mercosul, e o nosso conselheiro Fernando Costa, que é o plenário, presente ao plenário, será o coordenador desse processo da área de arquitetura,
e vai ministrar esse, orientar a todos os avaliadores convocados pelo governo para trabalhar nesse processo. Então, nós estamos acompanhando isso muito de perto, de forma a internalizar e implementar isso ao longo de 2017 no CAU. O que vai exigir aí o empenho de todos, especialmente da COA e da equipe de planejamento e finanças, para que a gente possa estudar formas de viabilizar dentro da nossa estrutura atual e futura, e também recursos para que a gente possa fazer um piloto em 2017 e, a partir daí, implementar o programa de acreditação. No mais, a gente segue fazendo cadastramento de cursos, revisando a nossa resolução de registro, né, para implementar também uma resolução de cadastro de cursos no futuro, e seguimos também discutindo com as comissões de ensino nos estados formas de avançar nessa questão. E, apenas para lembrar, os conselheiros que trataram, que nos trouxeram aqui ao plenário informações sobre irregularidade de cursos nos seus estados, que, por favor, não esqueçam de nos encaminhar para a comissão de ensino mais detalhes e informações das instituições e das irregularidades, para que a gente possa proceder com o registro adequado das denúncias. É isso, presidente. Obrigado, Geraldine. Não quer nos atualizar em relação ao número de cursos de arquitetura no Brasil? Acho que a gente precisa fazer isso mensalmente. Hoje à tarde nós ficar informado. Né? Hoje à tarde nós não vimos os dados, né? Hoje à tarde não verificamos os últimos dados, mas, segundo o último levantamento mais recente no sistema EMEC, nós temos 505 cursos em funcionamento no país, cadastrados, né? Melhor dizendo, cadastrados. Nem todos estão em funcionamento. Tem algumas instituições que têm mais de um curso cadastrado, cursos noturnos e diurnos contam como mais de um, né? E tivemos também recentemente uma notícia de um outro curso na modalidade ensino à distância, na modalidade EAD. Nós já temos aquela situação de Minas Gerais, do curso de Três Corações, e tivemos uma informação também de um curso que foi identificado pelo CAU São Paulo, que é um curso em Mogi das Cruzes. Foram feitas algumas gestões imediatas pelo CAU São Paulo de contato, convidando o coordenador, procurador institucional, convidando o coordenador do curso presencial para uma conversa no CAU, no qual nós nos colocamos também à disposição. E o CAU, a instituição, mandou uma correspondência, uma mensagem eletrônica, alguns dias depois, dizendo que eles desistiram de ofertar o curso. Então, não sabemos por qual a razão ainda, vamos continuar o diálogo com a instituição, que tem um curso cadastrado no CAU, que já tem egressos importados há muito tempo, é uma instituição já antiga, consolidada no Estado de São Paulo, mas a gente segue conversando para saber qual foi o motivo deles terem declinado, para que a gente possa ter isso como um argumento para as futuras eventuais experiências nesse sentido. Esse o assunto das faculdades de arquitetura impressiona, né? Porque, se não me falha a memória, Geraldine, talvez você possa me corrigir, você, os colegas da comissão de ensino, quando fundamos o conselho, né, em dezembro de 2011, né, final de 2011, começo de 2012, eram cerca de 250 cursos, é isso? 230, né? Então, mais do que duplicou nesse período. Presidente, nós ainda vimos essa semana aqui, a gente estava falando do cadastro, da evolução do nosso cadastro de curso, e nós tínhamos 272 cursos quando iniciamos, em março de 2012, o cadastramento de cursos no modelo, né? 238 aqui. Obrigado, Daniel, está me corrigindo, 238. Tivemos aí uma evolução, né, de cursos no país. Então, isso nos leva a crer também, não necessariamente que haverá que duplicará o número de profissionais, né, porque também a gente tem observado que as instituições tiveram um grande crescimento de matrículas ao longo dos anos de 2014, 2015, mas isso que já não se configurou da mesma forma em 2016, tendo em vista um cenário de crise, e especialmente de ausência de financiamento estudantil governamental. Existe hoje um financiamento estudantil
do setor privado, mas o governamental ele diminuiu a oferta, né? Houve uma mudança aí nas possibilidades de financiamento de recursos para os estudantes que estão no setor privado, e isso também fez com que diminuísse a procura. E muitos estudantes, muitas instituições também têm hoje um número menor de alunos nas turmas. Então, turmas que antes se iniciavam com 100 alunos e que concluíam com 60, hoje tem 50, 60 ingressantes, o que deve levar também, considerando que a nossa taxa de evasão média é em torno de 28%, uma taxa de evasão nacional, né? Considerando o número de alunos que ingressam com o número de alunos que concluem o curso. Depois a gente ainda tem uma redução daqueles que, de fato, têm o registro e exercem a profissão, né? Então, há uma diferença significativa, né? Então, o aumento do número, acho que isso requer, obviamente, uma análise mais apurada, né? Por parte do CAL, mas impressiona, né? 505 cursos é um número que impressiona. Mais a União Europeia tem 300. Mais do que duplicou. Para a comparação, né, dos colegas, né, quer dizer, os Estados Unidos, que tem uma população bastante maior que a do Brasil, tem 150 cursos, né? A União Europeia é cerca de 300, toda a União Europeia. Obrigado, Geraldine. Daqui a pouco eu vou pedir para o Geraldine voltar, porque essa semana teve a reunião da Comissão Temporária de Harmonização, CAL-CONFIA, e acho que seria bom apresentar uma informação também aos membros da comissão, quase todos estão aqui presentes. Mas ainda seguido nas comissões ordinárias, a Comissão de Ética tem alguma comissão de exercício profissional? Quer apresentar alguma informação, Hugo? Presidente, colegas, nós, juntamente com a Comissão de Ética, realizamos um seminário em Curitiba sobre o tema de direitos autorais. Foi muito interessante ter uma outra visão, além do nosso assessor que nos auxiliou a fazer a resolução 67. Houve um debate muito interessante, principalmente no sentido de verificar o julgamento do plágio sob a ótica da ética e sob a ótica do crime. Também o mecanismo de como registrar. Então, enfim, creio que esse seminário nos deu bastante informações para que o nosso repertório de conhecimento possa revisar com melhor base a resolução 67 e para que ela seja bastante fácil de ser aplicada em todos os casos UFs. Eu, às vezes, sou meio imperador e acabo esquecendo de enaltecer os membros do nosso conselho, da nossa comissão, que são de Tocantins e Deobrando, lá do Amazonas, o Claudemir e o Gonzalo aqui presente, lá de Santa Catarina, o Ricardo e o Ronaldo aqui presente, e o Tostes e o Guscarito, que sempre participam nas nossas reuniões e têm também bastante conhecimento para enriquecer toda a nossa deliberações. Agradeço, presidente. Bom, os colegas que estão do lado de lá da tela estão convidados a participar aqui da reunião, naturalmente, mas podem ficar à vontade, já que é apenas para registro, se preferirem ficar onde estão, né, porque é apenas para registro em ata aqui dos relatos das comissões e dar conhecimento aos colegas. A Comissão de Planejamento e Finanças já informou que não tem nada específico a relatar e já está se retirando para fazer sua reunião extraordinária, visando assuntos que estão na pauta de amanhã, na plenária ampliada. Eu pergunto à colega Gislaine, né, se passa a palavra, então, à Comissão de Organização e Administração. Bem, rapidamente, os itens em pauta da nossa comissão. O tratamento do modelo da resolução conjunta, em função da pressa aí e do adiantado das discussões
da Comissão de Harmonização. Nós estamos também em pauta com uma resolução sobre carteiras profissionais e também a solicitação de participação de mais uma entidade chamada AMPARC no CEAL. Além disso, queria registrar o nosso encontro agora no dia 30, cuja pauta vai ser a gestão através de uma participação de gestão pública, o CSC, que a gente considera importante para atendimento e funcionamento do Conselho, Portal da Transparência e destaques do regimento interno. Presidente e colegas, na próxima reunião do Conselho Diretor, que vai ter a participação dos conselheiros numa reunião ampliada, nós pretendemos fazer a primeira leitura do documento do Regimento Geral do CAU, que é agora em setembro. Então, solicitamos aí ao presidente que reserve aí um tempo que não é muito pequeno para a leitura desse documento. Pretendemos encaminhar aí alguns dias antes para a leitura prévia. E, por fim, eu gostaria de dar os parabéns aí ao trabalho que está sendo feito pela RIA. O alcance desse atendimento e comunicação é enorme, e a gente sabe disso em função do nosso envolvimento diário com o Conselho. Tivemos no Rio Grande do Sul uma reunião onde apresentamos o CSC, e foi bem interessante, no sentido de que os conselheiros fizeram muitas perguntas, o que demonstra assim, uma falta de conhecimento geral de como funciona o CSC. Pretendemos continuar esse trabalho, inclusive amanhã vai ter uma participação do CSC aqui na plenária, onde vamos mostrar aí um extrato do que é o trabalho desse colegiado. E, finalmente, sobre gestão pública, a nossa expectativa, a partir da apresentação de amanhã também, é intensificar ainda mais os trabalhos. O CAU-BR está bem adiantado no gestão pública e acho que amanhã a gente vai ter aqui boas informações e espero que boas surpresas também para todos os colegas. É isso. Obrigado, Gislaine. A Gislaine toca num assunto aqui que eu já antecipo, né? Nas próximas plenárias desse ano, duas vão ter que ser muito dirigidas a discutir. Uma, o regulamento eleitoral, né, que vai requerer uma leitura mais longa, detida e... houve muita contribuição aí via consulta pública e dos CAUs estaduais também, e essa revisão do regimento geral, que provavelmente vai tomar no mínimo um dia inteiro, né, para leitura e discussão, enfim. Então, futuramente teremos aí uma reunião que vai ser com a pauta bastante, vai ter que ter a pauta bastante reduzida em número, mas com assuntos longos a discutir, né? A comissão de ética tem alguma... Colega Renato, alguma observação, alguma informação sobre a comissão de ética? Não? Então, concluímos. Então, pergunto se a CEAL quer fazer alguma... O colegiado de entidades, né, quer fazer alguma informação? Sim? Por favor, então, Andréa. Acho que pode ser interessante aproveitar a oportunidade e falar do seminário que nós estamos organizando. A nossa intenção é um seminário concentrado em um único dia. Está ligado. E teremos duas mesas redondas. A ideia é tratar de novas tecnologias, mas, para não colocar esse nome, para não correr o risco de virar um seminário de BIM, não era a nossa intenção, não é? Então, a gente colocou arquitetura e urbanismo aprendendo com o futuro. A primeira mesa redonda vai tratar de fabricação de arquitetura, quer dizer, a gente vai além do software, além da representação gráfica, no processo projetual em si. A segunda mesa, a gente vai continuar esse assunto, mas não especificamente nos projetos de arquitetura, já na área de urbanismo e da área de tecnologia. E o encerramento, a ideia é convidar um jovem, já que a gente está falando de futuro, a gente tem que ter juventude lá também. Então, o palestrante seria um jovem arquiteto e urbanista, vencedor de concurso e uma experiência bem-sucedida. Nós temos o caso de vencedores de concurso que chegaram a fazer também o projeto executivo. Então, essa é a ideia de encerramento do seminário.
seria muito bom contar com a presença de vocês. Obrigado, Andréia, e acho que é importante, se houver espaço, né, para discussão sobre o BIM, o sistema BIM, acho que será muito importante, porque é um tema que tem nos pressionado nas discussões no Congresso Nacional, particularmente na revisão da lei de licitações. Há alguns parlamentares, né, que entendem, são informados, são metralhados assim, com a informação que o BIM seria a solução, né, para os projetos, etc., esquecendo que é um instrumento novo, aparentemente poderoso, que realmente contribuirá com o trabalho dos arquitetos, mas, obviamente, não trabalha sozinho. Né? A depender de quem está por trás do instrumento é que vai se garantir ou não a qualidade, né, do resultado, né, do trabalho do arquiteto. Né? Então, se tiver um espaço para discussão do BIM, claro, não tomar o seminário inteiro, mas um espaço acho que seria bastante positivo também. É um assunto momentoso e que é importante que o plenário do CAU Brasil e as direções das entidades estejam mais, vamos dizer, aprofundadas, né, no conhecimento da ferramenta, até para nos facilitar a discussão desses instrumentos, né, tanto o uso do BIM quanto o Seguro Performance Bond, né, que também tem sido muito citado como solução para as obras públicas. Né. Claro, nós temos defendido que a solução para as obras públicas é realmente o projeto completo, né, arquitetura e complementares, né, o projeto completo antes da licitação da obra, e, preferencialmente, né, que o projeto de arquitetura seja escolhido não por critério de menor preço, mas por critério de qualidade, com preço correto, pré-determinado. Preço estabelecido pela tabela do CAU, pré-determinado, para que se possa escolher o melhor projeto, para que, quando se for gastar o dinheiro com a obra, que é aí que está a maior despesa, seja realizando uma obra de qualidade, e não escolher o projeto pelo menor preço e depois gasta-se o mesmo valor na obra ou mais para ter uma obra de menor qualidade e que não contribui para melhoria, né, da formação do espaço público, não é? Então, seria muito legal se pudesse, pelo menos o assunto do BIM, participar. Nessa primeira mesa redonda, a fabricação de arquitetura vai tratar disso. A gente não queria dar o nome de BIM. Sim, para não. E até porque nós temos mais de uma opção de fornecedores do software. Sim. Então, para não tratar de nenhuma exclusividade, nem privilegiar algum fornecedor, mas de experiências de uso desse software. Então, quando fala fabricação de arquitetura, seria a partir disso aí. Mas a gente, vamos olhar com carinho. Discutir lá, né? É isso mesmo. É sobre essa questão do BIM, né? Quer dizer, tem o Revit, tem o ArchiCAD, sim, tem ArchiCAD, né? Nós estamos, inclusive, o Sunderland está a par, aí tem conhecimento, nós estamos, inclusive, com a possibilidade de fazer um acordo com o fabricante para fornecer software com redução de custo, né, para os arquitetos e urbanistas, né, e redução maior ainda para os recém-formados, né, maior do que as que já são oferecidos. Mas nós estamos até andando com um pouco de calma nesse território para que não ofereçamos só um, preferencialmente que tenhamos pelo menos dois convênios, né, para que não se imagine que o conselho está direcionando, né, para um determinado, sim, fabricante. Né? Então, mesmo para conceder o benefício, às vezes a gente tem que tomar cuidado, né, para que não haja distorção na nossa intenção, né, nem também a gente beneficie A ou B. Né? Obrigado, Andréia. Então, eu devolvo a palavra aqui para o Geraldino para encerrar esse bloco aí, para um breve informe aqui, que ele tem prestado regularmente no Conselho Diretor, mas aproveitando a oportunidade, atualizar o plenário com as discussões das comissões de harmonização, o CAU-CONFIA, né? Sim, presidente. Nós estivemos novamente reunidos com a equipe indicada pelo plenário do CONFEA. Nos reunimos segunda e terça-feira na sala do quarto andar, lá no Conselho Federal de Engenharia e Agronomia. A pauta de discussão era, obviamente, já
a questão das atribuições profissionais, e nós temos tratado de uma metodologia para a discussão, onde foram feitos destaques com relação a atividades compartilhadas, atividades sombreadas, atividades privativas ou não, né? O foco do litígio maior, com certeza, é a resolução 51 do CAU-BR, que estabelece as atribuições privativas, mas também foram feitos destaques na resolução 21, foram feitos também observações com relação à questão da nossa legislação e um resgate histórico com relação ao processo de participação dos arquitetos ainda na época da resolução 1010 do sistema CONFEA-CREA, quando foi construído os anexos em que estabelecia as atividades para cada grupo profissional lá do sistema CONFEA-CREA. A reunião tem sido tensa, né, tem sido difícil o diálogo. Houve uma mudança de orientação por parte da coordenação do sistema CONFEA-CREA, daquilo que nós ouvimos aqui na nossa última plenária ampliada, quando tivemos o representante do CONFEA aqui. Então, nós temos tentado lidar da melhor forma possível, tendo em vista que o assunto está judicializado, temos ações em várias unidades da federação e muitas vezes com situações favoráveis do ponto de vista do encaminhamento dado pelo judiciário na matéria. Então, a gente tem tomado muito cuidado com relação às colocações, às falas, ao registro disso tudo, e a gente espera avançar. Nessa última reunião, nós tratamos também de discutir, conhecer um pouco melhor as diretrizes curriculares de cada uma das áreas, especialmente da arquitetura e urbanismo e das engenharias, para que possa ficar bastante claro que as atividades, as atribuições são decorrentes da formação, nos bancos escolares, para que isso é um conceito que precisa ficar muito claro para o grupo, para que a gente consiga avançar no trabalho, né? Nós teremos aí, obviamente, novos encontros, porque agora nós temos prazos para responder isso, né? O CONFEA ainda não foi citado, mas o CAU-BR já foi, com relação àquela ação civil do Ministério Público Federal do Estado de Goiás. Então, isso implica aí em rapidamente construirmos resoluções conjuntas. E na reunião de ontem do Conselho Diretor, nós solicitamos que fosse inserido na pauta da nossa próxima plenária a minuta, resgatado o trabalho do primeiro grupo de harmonização anterior, em que nós construímos uma minuta de resolução que trata do registro de profissionais com cursos de especialização em engenharia de segurança do trabalho. Então, esse assunto volta agora ao nosso plenário, para que a gente possa deliberar ao menos o mérito dessa resolução e que possamos construir de uma forma harmônica, talvez seja a melhor expressão, né? Uma resolução conjunta entre o CAU-BR e o CONFEA para poder atender, obviamente, os anseios tanto da sociedade quanto as demandas oriundas dessa ação civil do Ministério Público Federal de Goiás. Seguimos trabalhando, fico à disposição se alguém quiser mais detalhes, que aqui não é, pelo tempo não é suficiente esclarecer, então, se alguém quiser, estou à disposição em qualquer momento para esclarecer o andamento dos trabalhos. É isso, presidente. Obrigado, Geraldinho. Só para complementar, não sei se todos estão bem a par, essa ação do Ministério Público Federal em Goiás contra o CAU Brasil, o CONFEA, o CAU Goiás e o CREA Goiás. No caso do CAU Goiás e CREA Goiás, para que o CREA deixe de emitir anotações de responsabilidade técnica em projeto de arquitetura e o CAU Goiás deixe de fiscalizar insistentemente, tal, uma coisa assim, as atividades que já são fiscalizadas pelo CREA. E no caso do CAU Brasil e CONFEA, é uma obrigação de fazer. Então, determina que o CAU Brasil e o CONFEA realizem a resolução conjunta, né, para dirimir as dúvidas que estão existindo, no meu caso, da resolução 51, enfim. Nós entendemos que essas resoluções conjuntas devem tratar muito mais das atividades
compartilhadas, como é o caso, por exemplo, da especialização em segurança do trabalho, que é objeto de uma terceira lei, diferente da 5.194/2378, uma terceira lei que gera atribuição e tem fiscalização pelos dois conselhos. Então, é importante ter uma resolução conjunta que trate desse tipo de coisa. Então, o Ministério Público Federal dá um prazo de 180 dias, sob pena de multa diária ao presidente do CAU Brasil e ao presidente do CONFEA. Então, eu, naturalmente, vou trazer o assunto ao plenário aqui para fazermos uma vaquinha, né? Se for o caso, né? Porque é muito difícil, como é que vamos fazer uma resolução, obrigar alguém a fazer uma resolução conjunta, quer dizer, dois entes, né? Quer dizer, nós temos nos aplicado muito, né, desde 2012, né, a isso, né, e até aqui ainda não foi possível, mas quem sabe, né, na reunião que houve, né, essa última, né, parece que houve uma disposição de realmente envidar esforços aí para começarmos a superar, né, essas dificuldades. Pois, como a gente sempre falou, né, são assuntos técnicos que devem ser resolvidos tecnicamente e não judicialmente, né? Deve ser resolvido por engenheiros e arquitetos, não por juízes, advogados, né? Então, espero... Aliás, é a segunda vez que eu falo em advogados hoje, ó, nada contra os advogados, viu? Pelo contrário, minha mãe é advogada, minha filha é advogada, nada contra os advogados. Mas, nesse caso, é uma ação técnica, né, que precisa ser resolvida por arquitetos e engenheiros, é a minha opinião, esclarecida, né, nas bases que a legislação recomenda. Bom, eu ia concluir já. Colega Napoleão. Bom, eu queria só colocar uma observação a respeito da questão da harmonização e da resolução 51. Né? É evidente que se procura fazer acordo, se procura resolver a coisa harmonicamente, mas algumas questões elas são de princípio. Quer dizer, a questão que a nossa lei estabelece, que a referência da nossa atribuição se dá pela matriz curricular. Né? Então, a questão do projeto de arquitetura e urbanismo, ela não pode estar colocada numa mesa de negociação como algo que seja uma atividade sombreada. Né? E isso não pode, porque o único curso que existe no Brasil, né, cuja diretriz curricular e a matriz estabelece a capacitação para projetos de arquitetura e urbanismo, é um curso de arquitetura e urbanismo. E a gente sabe a dificuldade que é estudar e aprender essa atividade. Então, eu acho que isso não pode ficar, não estou dizendo que a comissão está fazendo isso, nem não, nem nada, mas é uma coisa que não pode ser negociada, porque não é negociável, é isso. Obrigado, Napoleão. Colega Gonzalo? Não sei se posso reforçar convite sobre nosso congresso que vamos ter entre os dias 14, 15 e 16, na cidade de Manaus. É o segundo Congresso Internacional de Arquitetura Sustentável na Amazônia. Então, estendo o convite a todos vocês, conselheiros, amigos que possam participar. Vai ter também atividades dentro do CAU-BR, como o seminário da CEPUA, o seminário da SEGE e o Foro de Presidentes. Então, reitero e reforço o convite que acredito que Claudemir constantemente traz para cá. Então. Obrigado, Gonzalo. Geraldine, vai complementar? Conselheiro Napoleão, queria agradecer a sua contribuição nesse debate e queria dizer que não se trata de uma negociação, que a comissão, toda a comissão, está muito atenta a esse debate. E, como nós não teremos condições de passar mais detalhes em razão do tempo, eu já te esclareço diretamente, né, logo após a finalização aqui da plenária, como tem sido tratado essa questão na comissão. Tá? Obrigado, presidente. Obrigado, colega Geraldine e demais colegas. Então, vamos então encerrar essa sessão e amanhã retomamos às 9 da manhã a nossa plenária ampliada. Muito obrigado a todos, bom trabalho aí para as comissões, e eu estou indo para o conselho. Né? Se alguém quiser carona,
está à disposição. Obrigado aos funcionários, etc., etc.